bien gente, muito gostoso. Sejam bem-vindos, muito bem-vindos mesmo a mais um canal do Karina Cast. E eu quero que vocês curtem, compartilhem, mas olha, comenta muito, muito, porque muito. olha, hoje, hoje vamos arregaçar. <laughs> hoje nós vamos estourar a boca do balão, porque nós estamos em, em dose dupla aqui. Nós temos dois convidados, um casal maravilhoso, gente. Eles são perfeitos assim. <laughs> e vocês não têm noção, vocês vão adorar. Hoje essa live com com certeza, mas ó, não esquece de dar dedada no canal que é muito importante. Hein, você não toma, toma, tomou toma. dedada hoje, pelo menos no canal, <laughs> é obrigatório. É <laughs> eu quero dar as boas-vindas a vocês Obrigada. e meros espletinha. Tudo de. É, eu tô muito feliz assim <laughs> mesmo com vocês. Eu tô é, basicamente emocionada de Ai, receber esse bom. casal, porque é sério, gente. Eu fico muito feliz pelo fato de ser um casal. Que é direcionado para o público fetichista e é um diferencial para mim, porque a maioria das pessoas são meio baunilha, né? É, ou fazem fetiche meio que às escondidas. Então, por isso que eu estou muito feliz com vocês aqui hoje, porque vocês são mais aquela coisa arregaça. Ah, fala, <laughs> a, gente, a gente fica extremamente feliz de um convite como esse, né? A gente quer, na verdade, conhecer mais o mundo do BSM e nada melhor do que aprender com alguém que tem anos na situação. É, mas até quem tem anos, aí, Méris, eu vou te falar. Tá, tá aprendendo dia após dia, viu? Todo dia aprendizado. É, todo dia aprendizado. Eu falo, eu tenho 10 anos de fetiche, mas eu falo, eu sei nada e sei tudo. É. <laughs> Porque a cada dia a gente vai alavancando, a gente vai aprendendo. Eu acabei de conhecer vocês e eu posso estar tá aprendendo alguma coisa e assim vice-versa, né? É verdade. E é antes de mais nada, assim, de verdade eu quero entender como que vocês começaram, é, se vocês começaram a entrar no meio mais 18 sozinhos ou foi juntos como que foi eu acho que tudo começa a com <laughs> partir dela né? Quem, quem me puxou para esse meio mail a culpa é dela então é dela. total minha eu já fazia isso antes de eu conhecer ele já trabalhava há quase um ano com vendas de conteúdo também por causa da pandemia né acho que a maioria das meninas entraram de vendas de conteúdo por causa da pandemia todo mundo perdeu o emprego antes disso eu era educadora eu trabalhava com criança especial crianças autistas com tdh com síndrome de Down, enfim, com várias crianças com deficiências físicas e psicológicas, né? É, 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 é cerebral. Então, aí eu comecei a trabalhar com isso, perdi o emprego, porque as escolas pararam todas. Fechou tudo, Fechou né? tudo. Aí eu fui falei assim, cara, eu era sozinha para tomar conta de casa, e eu precisava de um emprego, não tinha emprego, eu precisava comer. Sim. Aí eu fui atrás de ver como que ganhava dinheiro pela internet, enfim. Vi, comecei a vender o conteúdo pelo câmera privê. E comecei a fazer a procurar tudo. Falei, cara, no primeiro dia que eu abri, em uma hora eu fiz 100 reais. Falei, nossa, é isso. Fiz da minha vida isso, Sim. agora eu vou daqui pra frente e não tô nem aí. Antes eu não mostrava o rosto, eu só mostrava de corpo para baixo. Só que aí um dia eu falei assim, tava muito. Puta da vida, eu falei assim: eu já quero dinheiro. Uhum. Aí ah, eu vou abrir e vou mostrar meu rosto. Eu abri, fiz quase, sei lá, 15 reais naquele dia. Ah, você já começou usando o que a gente tem de melhor. Sim, sim. O nosso sim, corpo, a nossa essência. Com toda certeza. E eu nunca tive pudor de mostrar meu corpo. Eu sempre gostei muito do meu corpo. Eu nunca tive problema com o meu Não, corpo. você é maravilhosa, Cara, meu amor. Eu... Você vai ter vergonha do quê? que? Que essa gostosa? Cara, hoje <laughs> eu já tô com 50 quilos. Eu já pesei 80. Eu já fui bem gordinha. E mesmo assim não me, não me importava uhum. com o meu corpo. Eu gostava de mim como que eu sou. Enfim, aí eu, aí eu vim pra São Paulo, eu tava ganhando uma graninha, falei, vou pra São Paulo, porque São Paulo, né, capital, era de Campinas, interior zaço. É, vou fazer mais dinheiro lá, vou aproveitar esse pique, né? Beleza, eu vim pra São Paulo, tava trabalhando adoidado. Peguei um Airbnb ali no, na consolação, do lado da casa dele. E fiquei trampando, trampando, trampando o dia inteiro, live aqui, live ali, videochamada, o dia inteiro, o dia inteiro com, com música, enfim. Aí, eu teve um dia que eu fiz bastante dinheiro, eu falei assim, ah, hoje eu não tô afim de trabalhar, parei, sei lá, 5 horas da tarde e falei, quero fazer alguma coisa. Uhum. Não tinha Tinder, né? E eu não gostava de Tinder, eu só colocava o Tinder para ganhar seguidor. Aí, liguei o Tinder e fiquei lá. Tá, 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 tá. Aí eu curti esse aqui Sabe por que eu curti dele? Igual, todo, toda vez ele fala isso, né? Que as meninas <laughs> só gostavam dele por causa do Tobias Que, é que ele cachorro. tinha uma foto do Tobias E por causa da guia dele Ele é um bandista é, também, desde sempre É, com ela o tempo inteiro por baixo é, E eu também sou, <laughs> nós dois somos médiums também E isso me... Vocês foram percebendo que vocês são muito um, identificados muito. mesmo com o outro É, cara, foi bastante desde, o, desde a primeira foto que eu vi dele eu já me conectei Isso assim, uh -huh. foi bem legal e aí, beleza. Aí a gente foi indo, é, conversando, deu match na hora. Aí começou a conversar, só que eu tava com trabalho. Aí nesse dia a gente se, se viu? Não, né, amor? Não. Não foi, na, né? Na verdade, a gente, a gente acabou se encontrando no Tinder, deu, deu match. Deu match. E aí demorou um pouquinho pra gente se encontrar. É, ficou quase uma semana? Isso. Aí, aí é na match. brincadeira ainda tem a parte interessante, porque quando eu conheci ela, né, pelo Tinder. Na, no perfil dela, eu não li o perfil. Eu fui pela é foto, eu tava é naquela brincadeira de direita e esquerda. É, eu também tava, ele também. Deu match, trocamos o WhatsApp, começamos a conversar. E ela falou: Você viu meu perfil? Eu falei: Vi. Ela Mas você leu? É porque tá escrito, a procura ah. de um sugar daddy. Você sabe o que é sugar daddy? Ah. Aí eu Perfeita. falei pra ela, eu falei, sei, sei perfeitamente. Eu, inclusive, tô buscando uma sugar uh -huh. aí ela falou assim, aí ah, comprei. Falei, não, mas uh -huh. se você quiser sair sem essa intenção, sair pra trocar uma ideia, vamos conhecer. Sim. Dali pra frente, a gente foi, se encontrou. Acho que a gente, mas antes de se encontrar, você mandou, mandou o vídeo? Da inversão? Não, não, foi qua... é, antes da gente se encontrar. Antes da gente se encontrar, a gente tava batendo papo, ela ainda me faz isso. A gente tô conversando, ela falou assim. Você tava trabalhando o tempo todo, ele querendo conversar comigo. Falou, cara, eu tô ocupada. <laughs> eu tô trabalhando, dá um tempo. Ele queria assunto. É. Não, mas aí depois ele. Tem um é. videozinho pra te mandar. Eu falei, tá é. fazendo o que é de bom? Ela falou, tem um videozinho pra te mandar. Eu falei, opa, né? Vem lá, vem aquele é, videozinho é. Você Aquele já videozinho gostoso, aquela né? Aquela situação. Não, é, porque eu gosto de saber, sabe? Como que é as pessoas Sim. são, às vezes as pessoas não gostam de falar certas coisas. Né? Uhum. E eu falei, calma aí, vou mandar para ver qual é a reação. <laughs> Tentou me botar em choque. Me manda um videozinho de inversão dela comendo um cara. <laughs> Tava aqui, ó. Tá tá, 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 tá. Sorri. Olhei. <laughs> e falei legal, cara. sua vida, não vai rolar comigo, mas se você quiser continuar saindo, não tem problema nenhum, fica à vontade, boa foda. Então, a partir daí nos encontramos. É, e... aí depois eu tava em Campinas, aí eu falei assim: "Ah, pô, eu tô indo para São Paulo aí a gente se vê". Beleza, aí a gente se encontrou, a gente foi na casa, a gente hum. foi no bar na frente da casa dele ali que é bem movimentado, tava do lado também de casa. A gente foi lá comer um lanche, nos conhecemos, tal, subimos pro apartamento dele e transamos, menina. Você falou, falou. Sexo foi uma bosta. O sexo foi? Olha, o... eu julgava que ela ia eu. falar assim, mas foi um sexo tão não, foda. Foi, não, não, foi, foi legal, foi legal foi assim, péssimo. do começo ao fim, o nosso encontro. Primeiro a gente se encontrou, conversou sobre tudo. Aí falou até de relacionamento, que era libera, que a gente gostava de relacionamento liberal. Eu não queria relacionamento nenhum, ele falou eu também. A gente sabia que tempo. era só uma foda. Eu falei, não, era só, também que era só uma foda. Eu sempre falei muito uhum. abertamente. Falei, eu vento conteúdo, eu quero Sugar Daddy, você já viu? Tô aqui querendo dinheiro, quero dinheiro, vim pra São Paulo querendo dinheiro. Beleza, Ai, <laughs> ai beleza. Ai, a gente transou a primeira, aí o papo foi muito legal. Até, até a transa, aí a transforma uma merda. Cada um virou para lá, dormiu. Aí no outro dia já ia embora mesmo. Acordei cedo, mas o que da... aconteceu com esse sexo? Ela não quis, a a ela quis tem comer você. Empecilhos. Não, <laughs> não foi, foi, é. mas assim, tem alguns empecilhos. É eu, apesar de tudo, de usar, por favor, né? Respeitem, utilizem preservativos. Mas eu detesto usar, é horrível, é desconfortável para mim. E ele tem um, um, um pau um pouco avantajado, assim, <laughs> né? É grosso. Meu pau dá uma desbombada. <laughs> é. aquela, aquela história, eu costumo defender, não quero cancelamento na internet, pelo amor de Deus. <laughs> mas, favor. meninas, entendam, sim, aquilo estica que nem uma bexiga. Eu concordo que cabe em qualquer lugar. Mas a questão é, ele gera uma pressão, o anel, ele gera uma pressão. O sim. anel é fortinho, né? E aquela pressão é horrível. Para mim, é, além de não de gerar uma pressão, eu acabo utilizando aquela ola large que aí ela encaixa, dá para usar direitinho. É maior, de... só que ela é grossa pra caramba. É. Então quando eu vou transar usando ela, eu não tenho sensibilidade nenhuma. Eu não tô sentindo nada na hora uhum. do sexo. Então eu não tava sentindo nada. Meu pau tava meia bomba na hora do sexo. E aí eu acho que tava raspando a camisinha. Tava ruim eu não sei. Não tava legal só... para nenhum dos dois. Só não foi legal. Aí a gente fez rapidinho lá, ele gozou, eu fiz de quanto que gozei também. Me enganou. <laughs> me levou no, é, no é, primeiro, ah, acaba logo essa merda aí. aí, aí acabamos rapidinho, deitamos cada um virou pro lado e e beleza. Aí eu fui para Campinas, fui embora, a gente nem se falou mais em alguns dias. Aí depois, na outra semana, depois de uns 15 dias, sei lá, eu tinha que voltar para São Paulo. Falei, pô, eu precisava de um lugar para ficar, porque eu vou ficar um dia só e eu preciso de um lugar eu não quero alugar um Airbnb. Você não deixa eu ficar aí? Ele era super de boa, foi super receptivo comigo, então. Né? ele, não, pode vir, cara, não tem Aí, problema. Aí eu, todo bonitinho, eu falei pra ela, eu falei assim, inclusive, se você quiser vir é. como minha amiga, Sim. não tem é. problema nenhum, não precisa rolar nada. Já é. ficou naquela de, ah, não vai rolar nada, não, você pode vir como amiga e é, tudo não, certo. a gente tava, como o papo foi muito legal, a gente realmente, eu tava realmente achando que se não rolasse nada, ele não ia se importar. É, e fui mesmo. Só que eu cheguei, beleza, já foi. Fui, já fui, sair com um cara, assim que eu cheguei. E aí. Ela ele... saiu com um cara. Ela foi pro meu apartamento. Cheguei então. Você aí foi... saiu pra fazer fetiche ou pra transar? Não, ela não ela eu saiu saí... Ela tinha um date. É. Ela saiu pra um date. <laughs> aí ela saiu pra um date, ela voltou. Eu não tava no apartamento, porque eu tava em outro date com outra menina. Voltei, encontrei com ela. Os dois tomaram banho, se encontramos e se pegamos. E transamos. E aí. E aí o bicho pegou. Aí foi top. Porque aí. Ah, então é... tava faltando esse. Porque que a gente que... conversou a respeito. É, e essa segunda explicou. vez foi sem camisinha. É aí ele me explicou ah. o motivo. Eu falei, cara, mas se for assim de novo, vai rolar. E eu quero com camisinha, não gostava de fazer, né? Eu quase não saía com homens, na verdade. Eu saía com muito poucos homens. Ela assim. era sapatãozinha, assim. Sapatãozinha, eu era bem sapatão. Assim, bem, bem, bem caminhoneirinha, assim. Eu, gostei, eu, eu, sou, eu sou pansexual, né? Então eu gosto de todos os sexos, mas eu tenho que. que é, eu me considero também. É, eu tenho que que me agradar, uhum. né? Tem que ter um mínimo de empatia ali. Sim. E aí eu falei, tá, tá bom, vai. Sem vamos tentar isso aí. Vamos tentar aí. essa porra. Aí foi, foi da hora. Aí, beleza. Aí a gente começou, aí foi muito bom. Aí a gente queria de novo. Aí foi outro dia. Aí eu fiquei um dia, fiquei uma semana. E aí quando eu vi, eu tava saindo com outros caras, eu olhava pra cara dele. Eu quase chorava, porque eu não queria. Tipo, eu tinha marcado, mas eu não queria sair. Ele também marcava, mas também não queria sair, porque a gente queria ficar junto. Aí a gente começou a se ver numa situação que não tinha mais jeito. Eu falei, cara... Acho que é a gente. Ah, começou um pachotinho. É, um sim. Ver, aquele aquele Aquela coisa, ela já não, não queria mais sair com outras pessoas porque já tava com você na mente. É, eu tipo, eu tava, eu tava em outro date, mas pensando lá, pô, eu poderia estar tá lá com ele, ia estar tá mal da hora. Que a gente se hora. diverte muito junto. É, faz um monte de coisa em comum, a gente tem muita coisa em comum. E aí começou isso, e ele também. E aí a gente começou a conversar muito sobre esse tipo de coisa que a gente tava passando na cabeça. Eu falei, tô parecendo uma adolescente de 14 anos? <laughs> eu tô querendo... Por um cara! Por um cara! Foi Por as duas é primeiras frases que eu ouvi da família dela quando eu conheci. Eu já, eu a primeira frase nem... da mãe dela falou... Da, não só da mãe, como da família toda. É. Né? Foi, nossa, mas é homem? Foi a primeira questionamento. Depois... O segundo foi, é branco, né? <laughs> Porque... Eu falei muito, gente. Porque a minha família, a minha família. É, é o legal. palmito? É o palmito. É minha mãe, ela ama negão. Ela ama, ela é apaixonada em negão, né? E é isso, é que a minha família ela é toda indígena. meu vô minha avó era era índias minha avó, minha Bisa, foi pegando laço. Enfim, tem toda uma reputação indígena uhum. dentro da minha família. E eu sou misturadona. E achando que você ia lá pra aquele laço. É, também, eu né? só ia ah, do Moreninho pra baixo. Abaixo, ali. É, e minha mãe falou: não, tem que ser um negão, ser um, negão ser um negão, tem que ser minha filha tem que namorar um negão. Aí eu cheguei com esse pedacinho de palmitinho né? <laughs> olha lá, olha a bundinha dele, não tem nem cor. Não tem nem bunda, gente, como assim? Não dá. Ai, meu Deus. E aí, aí porque eu... a gente conversou é... a respeito dessa situação, do de eu ter aí, saído eu falei... de um relacionamento é... a longo prazo, ela também já tinha tido um relacionamento anterior, a gente conversou sobre isso e surgiu a ideia de, olha, se for para ficar junto ou para tentar algo, ambos não tinham tentado um relacionamento liberal ainda é. e é... ambos tinham a mente aberta. Então, a gente conversou a respeito e falou assim, gente, vamos tentar. Um relacionamento, o nosso relacionamento não é um relacionamento aberto, né? é, é um relacionamento liberal. Então, dentro, num de consenso, a gente fala sobre tudo e a gente sai, a gente fez swing já com outros casais, a gente tem tanto a troca quanto o fato de ela gosta muito de mulher e ela prefere ficar comigo como homem mas ela é liberada uhum. tá eu não veto em momento algum ela nunca foi vetada ah sim. mas todo homem gosta de saber que a mulher gosta de uma outra mulher também sim. o sim. homem ele tem um certo prazer em ver duas mulheres né sim, É, sim no certeza. seu caso você com certeza tem um prazer de ver ela com uma outra mulher também tenho tenho, sem dúvida. Tem. Não dá pra dizer que não. É. É. Inclui, porque duas mulheres juntas são é lindos. Lindo. É. É lindo. E a gente tem um gosto muito parecido a gente gosta de umas meninas muito bonitas. E eu namoro. Ela, ela é o machinho escroto da relação, tá, gente? <laughs> Um machinho eu escudo. não tenho culpa porque eu era sapatãozinho, então eu que tomava a iniciativa com as meninas. Então eu já sou um machinho, já desde. não tem como. Você tem aquela ideia de estar tá andando na rua, passa a menina, o homem acaba ficando. Se ele tiver o mínimo de noção na vida, hum, mesmo que ele queira virar o pescoço, ele vai dar aquela travadinha e vai falar: não, não vou olhar para um quesito de respeito, ele tem que se é, Olha esplanar, quando já está um pouquinho longe e dá aquela olhadinha. É, não precisa quebrar o pescoço. Sim ela quebra o pescoço. E ainda me cutuca falando: "Você viu essa bunda?" Fala: "Vi." eu tenho eu sou mais vontade, distreta. eu tenho, às vezes eu tenho vontade de parar, eu já parei. Já parou. Ela já, já parei. Pegou a menina parando e trocando ideia assim. Na rua, no ponto de ônibus. Cara, em qualquer lugar, se eu vejo a menina, eu falo: "Cara, você é muito bonita." Ah, mas nisso eu sou igual ela. Porque Nossa, me dá se eu telefone. vejo uma mulher bonita assim na rua, e eu já aconteceu, até numa Eu, eu fico admirando no, mesmo, no mercado, uh -huh. parar assim nossa, mas você é tão bonita. E como mulher cheirosa. Bate, é. lasca, a mulher do meu lado. Sem rodada. contar que a mulher... Fica toda... parecendo o, o pica-pau, Aí né, <laughs> né, atrás do. Ai, que cheiro gostoso. Sem, que, sem contar que a mulher, quando elogia a outra mulher, a autoestima daquela que ganhou o elogio aumenta mais do aumenta. que ganhou o elogio e do eu homem. Eu adoro elogiar a mulher, porque ela fica tão contente, o Sim. sorriso dela aumenta tanto, o olhinho brilha. Eu fico, ai, que gostoso. Eu vim aqui, deixa eu... <laughs> maravilhoso, gente. E aí é, foi isso. Aí eu já, já trabalhava com conteúdo, aí eu falei para ele que eu não ia parar. Eu falei, eu não quero parar, eu gosto de fazer isso, isso me dá um. É, é, uma autoconfiança no, em, em mim mesmo, né? No meu corpo. Eu já tenho uma porra de um. Eu já tinha. Meu, a minha live no can quando eu abria, é, todas as vezes que eu abri, eu era primeiro primeira do Brasil. Então eu tinha uma galera, e Quem fora é muito Portugal, né? Uhum. Eu tinha uma galera que me seguia e eu mudei de nome porque eu fui banida duas vezes. Eu, quem quer ah. conteúdo não tem jeito, né? Tem eu trai. Eu o levei né? band de umas três contas. perdi. Nossa, teve uma vez que eu perdi 500 dólares. Eu fiquei possesso. 500 não desculpa, 50 dólares. Mas na época também tava top, né? Enfim, aí mudei de nome, a galera voltava. Quando eu abri de novo, a galera voltava. Aí eu falei: meu, eu não posso parar com isso. Ou você entra comigo, ou isso aí a gente vai ter um problema. Uhum. Você vai me aceitar da forma que eu sou. É. E aí, para mim, eu nunca tive Ele problema em mostrar o corpo, é. mostrar o rosto. É, eu já tinha feito swing antes com outras meninas, mas na verdade nunca num relacionamento sério. Mas com aquela. Eu era o pau amigo delas e topava aí pro swingão. Fora isso, eu já tinha mencionado com outras namoradas de, pô, vamos abrir câmera, vamos gerar conteúdo. Eu já uhum. tinha transas minhas pessoais que não são publicadas, gravadas. Eu gostava de gravar o conteúdo. E aí, conversando sobre isso, a gente falou: não, vamos fazer. Não tenho problema nenhum, não tenho barramento nenhum. Ah, foi assim que vocês começaram é. então, essa conversa. Foi, foi. E aí, nessa brincadeira de gerar conteúdo, de começar a abrir câmera junto, tem alguns altos e baixos que a gente pode contar algumas histórias, mas nessa situação a gente encontrou. É, como é que eu posso dizer? Tanto uma resistência quanto a gente viu uma demanda por como entrar nesse uhum. meio, né? Tem porque as meninas elas acabam tendo uma competitividade entre si Sei. e devido a essa competitividade que é, pra para mim é, é uma bobeira absurda, Uma, bobeira. uma bobeira. tem espaço para todos, entrando quanto mais melhor na verdade, que o, o seu público não conflita com o meu, mesmo que ambos lidem com podolatria, bdsm, no mesmo é. site, não ou tem, tem problema, ele pode problema. consumir Sim. conteúdo das duas, mas a gente encontrou que na realidade as meninas acabam não ah. se ajudando ou mostrando o caminho das pedras falando assim, ó, oh, vai por aqui esse site é bom de trabalhar, esse não é a gente já tem a situação que eu costumo brincar. Meu apelido quando eu era criança era nerdinho. Eu tinha um óculos fundo de garrafa, meu cabelo ele fica inteiro encaracolado quando ele cresce. Minha mãe achava lindo. E eu acho também. Porque. Mas a ideia era deixar o cabelinho de anjo e eu era magrelinho. <laughs> e eu era muito tímido para falar, não tinha desenvoltura, não sabia falar. Uhum. Então eu vi um nicho de meninos, que eu vejo, homens, que querem ter uma desenvoltura para falar com as meninas. E não conseguem, não sabem como abordar, como trocar ideia. Fora aquele cara que veio numa cultura machista... E se porta dentro dessa cultura e acaba queimando o é. filme de outros caras. É tem bastante isso viu tem bastante tem o cara que eu costumo dizer que muitas meninas acabam falando nossa que chato tem que ficar educando o homem e tal é. mas eu digo para todas as meninas gente tem muito cara que como eu veio de uma cultura machista minha mãe era machista em vários aspectos e que tá disposto a aprender e entender o que tá acontecendo e melhorar com aquilo se você fecha uma porta e fala assim olha eu não vou ensinar eu não vou ter paciência de falar para ele que ele tá errado nisso ou naquilo uhum. às vezes você tá brecando um cara que quer aprender é. Teve esse gap, a situação das meninas que queriam entrar no porno ou vender eu conteúdo Eu Eu tinha e sabia bastante um amigas que queriam entrar, e eu conversava. Como eu sempre fui amiga e gostava muito de mulher, eu sempre tive uma proximidade com mulher, assim. Então, todas as meninas que, que entrava fazendo conteúdo, eu abraçava, cara. Falei, meu, vamos fazer conteúdo junto. Porra, não tem que ter essa, essa Mas eu acho legal essa É, atitude. então eu sempre abracei as meninas. Então, até hoje, todas as meninas que, desde o começo que estavam comigo, ainda tá comigo até hoje. Porque eu ajudo, cara, sabe tem humildade, assim, tudo Sim. Quando Eu, você tem é, a humildade, se ajuda o próximo, você tá se ajudando. É, junto. e elas me ajudam para caramba uhum. também. Então, tipo, é, todo, é sempre uma ajudando a outra. E aí a gente começou a falar que a gente não queria ficar só no porno A gente queria também ter o, por, o pornográfico. A gente gosta de fazer isso também. É um hobby, é um paralelo, mas é uma coisa que a gente gosta de se filmar. É, mas não viver só disso. Falei, cara, a gente tem uma porrada de coisas que a gente pode fazer. Aonde que a gente pode ir? O que, que a gente pode fazer? Aí começou. Aí... A gente viu que tinha muita gente que queria entender sobre esse assunto. E a gente falou: pô, surgiu a ideia, vamos abrir. Tinha uma amiga minha, a Gabiru, ela faz live na Twitch TV. E a gente tava, eu tava numa época conversando com o pessoal do Teatro Macunaíma, ela fazendo live. Eu falei, pô, por que não, né? Eu falei, eu vou abrir um canal na Twitch TV voltado para Lives Mais 18, onde eu falo sobre sexualidade, uhum. sobre jogo de conquista, sobre como vender conteúdo. Sobre relacionamento, relacionamento, tá relacionamento aberto. Relacionamento liberal. Ah, eu acho isso ótimo, liberal porque também. aí você ajuda a abrir a mente Sim. e ao mesmo tempo você se ajuda é. pessoas que estão é, passando lá dos 18 para 19 conhecendo. É. Já se vai se autodescobrir. Lindo, conhecendo o que, que gosta, o que não gosta. Tendo eu acho uma oportunidade ótimo. de conversar sobre, porque Sim. às vezes na sua roda de amigos, né, tanto meninos quanto meninas, não tem essa abertura. É. Igual, por exemplo, na, eu sempre fui boca aberta, né? sempre Desde novinha eu sempre falei tudo e não, não me importava com o que os outros pensavam. E na escola, eu era uma, as, uma das primeiras meninas que conversavam com outras meninas falando assim: Cara, você já bateu a ceririca? As meninas olharam menina, pra mim é isso? Com um desse <laughs> tamanho e falou assim: o quê? Você faz isso? Que nojo! Que credo. nojo! A mesma aí que é eu a... falo que nojo é a mesma que vai lá no banheiro. É, eu, é de de calma. Calma. Só que eu achava hipócrita falar isso. Eu falei assim, cara, eu duvido, eu duvido que você nunca fez. Por que, que você está falando isso? Fala que você Eu fez, acho engraçado vamos isso, sobre. porque assim, não entrando em papos de filhos, mas eu, eu tenho muito orgulho de falar do meu modo de educação, porque hoje a gente tem que abrir o leque para a educação das pessoas, dos jovens de como está o mundo de verdade Sim. lá fora. Então a minha adolescente, por exemplo, ela é virgem, mas ela já tem a, a, até o, a camisinha, ela já tem também um vibrador para ela começar a se conhecer. Se conhecer porque ela vai se conhecer, ela vai ter esse momento. Se você não falar, quem que vai falar? Sim. Ela vai descobrir sozinha, vai descobrir que os pornô que é uma merda. E, é e quanto mais bom. informação você passa para as pessoas que estão de pré-adolescente para fase adulta, aí ela vai conseguir ter os primeiros momentos dela Sim. com mais liberdade, é. né? Sim. Ela vai transar, tranquila. ela vai fazer o sexo, ela vai saber ela... o que vai acontecer. Eu quando eu perdi minha virgindade, eu não sabia o que, que era um sexo, eu não sabia o que que ia acontecer. Ó, a primeira vez que eu fui fazer um boquete, o cara falou assim: beija meu pau. Eu cheguei na cabeça do pau fezinho. Assim. <laughs> Foi o pedido, foi pedido, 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 a atendido. Pedido, então, eu não tá sabia que era, mas eu não tinha educação sexual dentro de casa, nem né? na escola, hum. que eu também acho que deveria ter. É então, porque da mas época enfim. dos nossos pais, ela ainda é bem mais nova, mas assim, pelo menos na minha época dos meus pais, nem era falado do sobre. Não, não, era não, na falado, minha época era já falava ainda era, ainda era aquele conceito machista que pro homem o pai ainda tinha aquela visão, né? Meu pai, ainda eu perdi levava... ele muito cedo. Então, ele não passei por isso na vida, mas ele os por, pais tinham a visão de levar para você eu, cheguei, eu, a a a eu cheguei a perguntar eu cheguei a perguntar para minha mãe como que eu vim para o mundo aí é mais ou menos doar o papo da cegonha que não. cegonha ah, que isso, né? <laughs> entendeu acho que então, a criança não vai saber então tem que jogar hora. abertamente mesmo o assunto acho. e você ter essa ideia do canal no qual você pode abrir a mente das pessoas ensinar né dar um modo de educação sexual eu acho isso ótimo é tanto para tanto para jovens quanto para adultos também porque Sim. a gente viu que na pandemia Muita galera, tanto homem quanto mulher, tanto adulto quanto jovem, ficou muito tempo em casa ou perdeu. Essa, essa, esse jogo uh -huh. cintura né com outras pessoas como nunca teve é, sim. né e não sabe nem como desenrolar né e não, é... assim como tem várias mulheres que falam assim ah isso não tem nada a ver com idade às vezes eu não. conheço pessoas de 30 anos que falam... mas que que é orgasmo nunca teve não na vida já ideia. conheci mulheres nunca assim, teve cara, na vida dá vontade de uns três 30... <laughs> que isso menina nunca não teve. tem o próprio conhecimento sobre o corpo exatamente e, e isso é um gap que eu deixo anotado e para mim é horrível porque eu gostaria muito que o meu conteúdo pudesse ser liberado para 16 anos, pelo menos. 16 para cima. É, nosso conteúdo tem, é importante. tem que ser 18 a mais. A gente conversou, inclusive, com a sexóloga, a doutora Zeferina. Ela é maravilhosa. Incrível, também vai no nosso canal, vai dar e entrevista. Ela ó. falou a respeito que. O, não, é óbvio, você não vai abordar boquete, sexo, estilos Sim. de posição, feitiços, direto você com não, uma você criança. Você vai dar uma base. Mas uma base deveria ser dada a partir dos 12 anos. Né? Ela é sexóloga, psicóloga, psicoterapeuta, formada. É o correto. Porque eu prefiro que ela aprenda comigo a base do que que ela aprenda na rua e de na repente rua com um já um de cara ou uma doença ou uma gravidez indesejada então Exatamente. eu acho que ou alguém o ideal machuca é desse... ela ou porque ela ele é. ou ele não sabe fazer enfim porque pô... ainda mais quando você está crescendo você tem uma, uma autoaceitação que depende muito da, da imagem que os outros têm de você. Exatamente. Você quer se posicionar de uma Sim. forma que você seja popular, de uma forma que você seja bem visto. Então, você por buscar isso, meninas acabam transando cedo porque a amiguinha fez uhum. e agora ela tá inserida na é, roda de amigo. Exatamente. O menino tem aquela situação de, nossa, eu preciso do sexo, eu preciso transar, eu preciso daquilo é, porque, meu amigo já é. porque é o meu é é amigo... os amigos já fizeram. Exatamente, porque o meu amigo é comedor e é legal. Fez. Exatamente. Saca? E Sim. se você não tem uma instrução em casa, sua mãe fala assim, cara, você não precisa ter. Só porque seu amigo fez, você vai fazer. Você vai fazer, mas quando você fizer, vai ser com calma. Você vai fazer assim, assim, assado. Às vezes ele não fez assim. Ou sabe até do que se trata. É, uma dessa, é, uma menina de 14 anos que acaba cedendo ou se apaixonando. Vamos colocar o um mundo tópico. Ela realmente seguiu por uma situação que ela conheceu alguém legal e tudo mais. Mas ela não teve base nenhuma. E os dois se descobriram juntos... Às vezes não usou camisinha, ela pega a barriga e tá grávida. É. Porque nunca falou a respeito disso Exatamente. dentro de casa. Era uma, uma conversinha rápida, né? Que no, ia evitar isso. Eu assim. cheguei a pegar com a minha filha. Eu cheguei a pegar um pênis de borracha mesmo. Foi até bom que ela conheceu como que é o é, órgão masculino. Sim. E aí eu ensinei ela a colocar. Sim. Então, assim, a minha obrigação como mãe eu fiz. Sim, Agora da vida isso. é ela que vai levar. É, porque ela vai se descobrir sozinha. Você vê a, a é, mais... Como eu sou do público fetichista, então eu já fiz questão de quebrar o tabu dentro delas antes de existir, dela é, ter algum preconceito sobre é, fetiches, então eu já expliquei: ó, a mãe é louca. <laughs> Tem que falar mesmo. Pô. A mãe gosta de bater em pessoas, entendeu? E elas aceitam a mãe como é. Até porque amanhã ou depois alguém vai falar algo para aquela criança. Aí ela sabe a, se defender, pode defender se revoltar também. dentro. É, é, Quando é. ela tá sabendo, ela está armada com aquilo. É. Não, mas eu sei, minha mãe já Eu acho compra. ótimo o seu trabalho, tá? De parabéns. Não, é, é uma ideia muito boa no sentido de preparar eles para o mundo. Uhum. E, e é necessário. E como você mesmo é disse, falando com as suas filhas. Eu acredito tanto para quem é do ramo do porno, para quem vende conteúdo mais 18, para quem é fetichista, independente do que você fala, quando você falou para mim, poxa, às vezes você vai sair, bota uma roupa. Ai, ah, é puta. <laughs> Ou algo do tipo. Eu costumo defender a ideia, que até porque que eu tô colocando em paralelo falar com a filha dessa forma. Quando você apresenta algo que você gosta, o teu olho brilha. Quando você apresenta algo com segurança, eu é. posso chegar para você e falar assim: olha, nossa, eu, eu sou do porno, eu vendo conteúdo. Eu exponho o meu corpo e eu faço isso e tá tudo bem e tá tudo certo. Se você tá seguro, a resistência que você encontra é 10 vezes menor. É, é quase Se zero. Eu vou apresentar na a mesma coisa e eu falo para você, Ah, é. que que você faz?" Ah, eu, ah, eu, trabalho, eu trabalho. Aí com tenta pornô. esconder alguma coisa assim. Você né? mesmo tem preconceito é, de você? Você exatamente. mesmo não sabe falar sobre. Por isso sabe... que eu digo que quando alguém me pergunta, encontrei na rua. Ai, Karina, no que você trabalha? Ah, eu trabalho com um conteúdo de fetiche. Eu já Sim. falo logo de cara. Eu não tenho problema nenhum, porque eu não tenho problema comigo. É, e se você tiver você... preconceito, o problema é teu. Eu, eu retorno, não tenho nada a ver com 99 isso. 99% das vezes o retorno que você tem é. Nossa! A pessoa acaba como respeitando assim, e tem a curiosidade, já a curiosidade. A curiosidade. A curiosidade. A curiosidade. A curiosidade mostra isso muito também para as meninas que estão entrando para querer fazer conteúdo. Ah, eu tenho medo da minha família. Primeiro, a gente fala, né? Primeiro que você pode bloquear tudo do Brasil, se você não quiser. Você não pode ter nem tráfico nenhum aqui. Uhum. Começa por aí. Segundo, se alguém te ver, você vai ter duas opções, né? Ou você vai falar assim, ah, legal, você gostou do meu conteúdo. Ou você vai ter a opção de, de ficar escondendo. Ou você vai... Tá, eu Eu, ah, eu, eu aí. falo por mim, eu sempre falo isso com o maior orgulho. Eu atravesso a rua da minha casa pra ir no mercado, chego lá no açougue e os açougueiros... Ai, ontem eu assisti um filme seu. <laughs> é. Ai, Cara, que da hora! Aconteceu comigo essa semana. Eu até cheguei em casa e fiquei assim, né? Não, porque... Não duas vezes aconteceu. Meu eu, acho eu acho muito bom isso. Ficando... É, eu fico nervosa às vezes, sabia? Eu fui mas num... é fã seu, gata. É, mas, mas é engraçado. Eu fui no bar, eu fui comprar uma coca, eu acho, um, sei lá o quê. E aí o, o dono do bar falou, Ô, Espoleta, eu... É. <laughs> Que assim? Oi? Fica, caraca. Assim? Oi. Aí teve no Uber também, tava sozinha. Isso acontece quando tô sozinha. Aí eu tava sozinha no Uber, aí o cara ficou, ele tava olhando demais pra mim, né? Pelo retrovisor. Eu falei, ai meu Deus do céu, o que que esse cara tá olhando pra mim, né? E ficava olhando pra lá, ficava assim, né? Falou assim, não olha pra mim não. E ele falou assim: tá chegando já, viu? Eu falei, tá bom. Aí ele: você trabalha com o quê? Aí eu. Nada, não, só faço nada, só tô com meu namorado aqui, ele, Massa, mas sabe o seu rosto é familiar, não faz nada mesmo? Eu falei, ah, eu sou modelo fotográfica. Aí, porque eu não queria, eu tava chegando em casa, eu não queria papo o cara. Só modelo cara. mesmo? Só modelo, aí, aí ele ficou assim, e aí eu continuava olhando ali. Só modelo? É? É? Aí, é só modelo, <laughs> olhando pra fora ainda. Aí ele, nossa, mas eu te conheço de algum lugar. Aí eu não aguentei. Eu falei assim, ah, eu vou falar logo, vai, antes que esse cara não enche meu saco mais. Eu falei, ah, eu trabalho com porno, eu tenho, eu e meu conteúdo, eu e meu namorado, tá ali. Tá aí, aí, da onde eu ponho você? Aí eu mostrei meu Instagram, ele, eu já sabia, é espuleto, né? Eu falei, ah, eu tava com medo, não sabia se era ou se não era. Porque eu tava toda descavelada também, sei lá da onde que eu tava Pra você ver, vinha. ó. Uber assiste conteúdo, advogados assiste conteúdo, Mas não é bom tem saber. questão de profissão, é, é não. não, é, profissão, não é bom saber assiste. que está distribuindo, pelo menos, né? o conteúdo ali tá. Não, comigo aconteceu, e eu normalmente estou com minhas filhas nas coisas, principalmente adolescentes. A gente voltando do cinema, aí o Uber olhando no retrovisor assim, e minha filha me cutucou assim. <laughs> Eu acho que ele tá te conhecendo. <laughs> aí eu olhei para ele e falei assim: "Moço, por que você tá me olhando?" Que eu sou cara, eu sou caruda mesmo, eu falo na cara, não tô nem aí. Aí eu perguntei: "Por que que você tá me encarando?" Aí ele: "Ai, moça, desculpa, é que parece que eu te conheço." Olha, mas eu sou muito vergonhosa aí... na na rua assim, na vida, em tudo, eu não eu não não sou assim na internet, as pessoas acham que eu sou toda quando mas a gente o começou. Saber, o pessoal quer saber. A Cu quer falar. Tá chegando pergunta. Oi, oi, Cu. Cusana. Oi, Cuzana quer falar. Oi, não, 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 oi, não. A Cu quer é. falar. É. O pessoal quer saber, gente. É, o casal é bem liberal, uhum. mas também tem os baunilhas que chegam nos bastidores pedindo conselho, uhum. muita claro. ajuda. Muito. E o pessoal tá pedindo aí uma dica pra gente que é baunilha. Putz, legal. A gente inicia casais, né, mano? É, é na verdade tem... depende do, do, do nicho, né? É, Mas assim, é, o que a gente costuma falar, a gente tem no nosso público do, do site roxinho, muita gente que entra com dúvida de como tocar nesse tipo de assunto com o parceiro. Tem muita menina que vai falar assim, poxa, eu já teve uma menina que entrou dando um relato, falando assim, meu, eu amo a técnica de bondage. Eu gostaria muito de ser amarrada na cama e tal, e eu não sei como falar com o meu parceiro. Ela Explica tá Explica pra gente o que, que é bondage. Que muita bondage gente seria sabe. a técnica de amarração. É igual tá? o Shibari também, que é as cordas do, do BDSM. Sim. É, o BDSM, amarração. eu acho que nesse canal já foi dito milhões de vezes. <laughs> e aí você me corrija se eu falar que cometeu alguma gafe, pelo amor de Deus. <laughs> é, tem mais do <laughs> <sempre ele> que nós. <laughs> se, se, de, se define na tecla. A letra B do, do BDSM seria de bondage, que Isso. seria a palavra em inglês para amarração, tá? É, o D de dominatrix ou dom. O S, dominação. De subma S, dominação. o S de submissão uhum. ou de sado e o M de masoquismo. Aí separando quem gosta de bater, quem gosta de apanhar, quem gosta de amarrar e quem gosta de uma dominação ou de ser submisso a alguém. O bondage, ele segue pela, pela linha da amarração. E essa menina, ela trouxe isso para gente. Esse feitiço que eu tô citando de exemplo, ele serve para qualquer coisa. É. Você gostando de inversão, ou você gostando, querendo homenagem, querendo qualquer um swing com a sua parceira. A dica que eu dou para você é iniciar isso Hétero com a sua ou, parceira, ou gay, também. é puxa esse assunto de uma forma muito simples. Fala para ela, fala assim, ai amor, puxa, eu já tava com vontade de fazer alguma coisa diferente. Se sabe a gente vê um pornô junto? Ela vai falar, nossa, pode ser legal, pode ser interessante. Puxa, fala, não pode escolher, escolhe primeiro, o que, que você quer assistir? Deixa ela escolher, Sim. ou ele, se for o contrário. Beleza, ele escolheu. Quando for a sua vez de escolher, insere você um filmezinho naquilo que você gosta. É. Puxa um filmezinho de bondage, ou puxa um filmezinho de swing. Uhum. Você curte a técnica do cookie Road, que é aquele ou, ou, corninho, o famoso corninho? Ou, Põe tem, um filmezinho daquele. Tem muitas meninas também, amigas minhas, que gostam de dois caras, fazer Sim. DP. Mas também morre de vergonha de morre falar de pro namorado. vergonha de falar pro namorado, porque assim, o homem, que... ele tem um preconceito dentro da sim. cabeça dele. Ai, dois homens, não. Mas sim. aceita duas mulheres. Pois mas é. dois Ah, não, sim. Consigo é verdade. Tá imaginar eu com outro homem, sim, do... sim. E, e, mas, pra mas, mas então, é no rapaz, canal não. de vocês, vocês ensinam esse caminho das pedras. Sim. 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 sim Aí, então, você pode levar meu irmão. Não, tô adorando, Não, eu não Eu tô lá. adorando esse canal. Não só a ideia de um feitiço, ou de algo que você queira fazer, como para sair do baunilha, caso você queira. Ir num, você já tem o teu relacionamento e você quer se iniciar num swing ou algo Sensacional. do tipo. Tem N casais que iniciam. Uhum. Sim. O Pit Velvete, que é um casal amigo nosso, é um exemplo disso. Eles ajudaram iniciar casais. A gente tem casas maravilhosas a Spice Club. Amanhã a gente Otibara. vai estar lá também. Amanhã a gente vai é. estar na Spice uhum. Club, inclusive. E é retorno às atividades do casal Pit Velvete. É. Amanhã na Spice Club. E lá são casas que você pode ir com a sua parceira e não é porque você vai numa casa de swing que você tem que fazer algo. É. Tem gente que vai por quesito de voltar. Eu fui por curiosidade pra quebrar esse tabu dentro de mim uhum. que eu achava que eu ia chegar e já ia todo mundo querer transar comigo. Não, acho não. que não, não. imagina. Então, aí eu, eu vi que é outra coisa, Sim. entendeu? Mas eu, cheguei, eu achei que eu ia encontrar já um monte de pink. É, todo mundo imagina isso, cara. É incrível. É. Aí a gente chega, a gente foi até lá na Spice com a casa Nossa, faquechada. mas é uma balada maravilhosa. Lindo. Assim. É, é uma balada, como qualquer outra, que tem um andar que tem essa opção. Se você quiser e você vai, se não quiser, você não vai. E a insegurança que você tem é, pra entrar, não tenha dúvida que a primeira vez que as pessoas entraram para o meio do swing ou para o meio liberal, elas tiveram também essa transição de passar por essa insegurança. Uhum. Isso faz com que não é uma putaria degeneralizada Na realidade, um respeita o outro muito mais do que fora dali. Muito, é, cara. Eu, Os casais não eu, eu super concordo. É tanto que eu já fui em baladas normais e tudo, é pior, qualquer corredor é? eu tomava uma mão que eu nem sei essa até é hoje de que era mão. Tá? Exatamente. Agora na, Ali não acontece. Swing, não tem. Não, não, é, acontece. é tudo consensual Tô... mesmo. Total. assim total até o cara quando se ele for, se ele for passar por você tipo tá todo mundo, tem, um, tem duas mulheres uma de bunda para outra assim, você quer passar naquele corredor ele põe na mão do seu ombro fala é. nas duas fala, dá, com licença porque ele não vai é uma balada é. libertadora é. só que existe um respeito muito grande sim sim porque. a única eu dica nem sei porque que eu não fui mais vezes porque eu adorei não é gostoso não vai com a gente agora a, você a o única dia. dica ah, eu vou mesmo. que eu dou com relação a casais quando vão na casa de swing principalmente para o homem é, ele saber se impor, porque se impor não é, é algo errado. É. Não, então, assim... Pelo contrário. Entenda, ninguém vai tocar a sua mulher ou tocar o seu homem. No entanto, é, existe aquela regra básica. Eu não sei se você é do swing ou não, estou te conhecendo naquele momento. E aí você está em casal. Eu comecei, é, eu liberei ela para o seu marido ficar. E você, todo feliz, vai lá e começa a ficar. É meio que de bom senso que tá liberado para eu ficar com você. É uma Sim. troca, é um swing. Uhum. Não tem problema nenhum na hora que estão conversando que o marido vai chegar nela, por exemplo. Eu virar e falar assim: Olha, a gente está conhecendo, ou então a gente não quer a troca. Tem marido que vai falar, não, tudo bem, pode beijar a minha esposa que eu gosto de assistir. Oh, comigo aconteceu de um casal falar que ele puxou a menina, que a menina veio dar de cima de mim, a esposa dele, o namorado. Aí ele falou: Não, a gente está só conhecendo. E logo que a gente virou o corredorzinho assim, aí o marido da outra falou para mim: Ele chegou em mim e falou assim: A minha mulher quer te conhecer. É. Aí eu acabei beijando a mulher dele. Sim, acontece e aí, muito. Eu, como eu sou podólatra, daí a gente até fez uma coisa diferente. Eu fui com um amigo, né, que é do meio do fetiche. Esse meu amigo ficou beijando o pé da mesma menina que ficou me beijando. Que e o cara legal. ficou só assistindo Ô, toda a situação. Puta que rola legal isso é, aí, cara. Foi da hora. É, e é exatamente isso. Você tem que perguntar, você tem que saber. O legal nisso daí é sempre a mulher tá sempre mais alinhada. Os dois, na verdade, tem que estar tá super bem alinhados. Mas ela que normalmente vai puxar tudo. Sim, é. Ela vai dizer se tá legal, se vai ter a troca ou não vai ter a troca, uhum. se ela vai querer ficar só só eu e a minha outra menina e você não vai ralar nela porque eu, sei lá, senti alguma coisa, eu não quero. Acontece, e eu vou falar pra ele. E se ele aceitar, ok, aí eu vou ficar só com ela, os dois vão assistir, uhum. ou não vai acontecer nada porque se eu entrar, se eu for beijar ela, ele também vai querer. Falei, então ninguém beija. Exatamente. Tem isso Ai, mas eu gostei muito. Eu achei um estilo de balada muito libertadora é mesmo. Gostoso, e é sem é contar bom. que as músicas são todas perfeitas. Sim, Sim. Cara, eles têm uma... balada normal. Eles têm um estilo de música, assim, que é para você se soltar mesmo. E tem noites, cada noite é um, um estilo, igual a qualquer outra casa. E tem noite também da, do LGBT que só toca usino. Que a, as gays ama também, isso é bem legal. Isso é pouco divulgado, porque normalmente é, é, o pessoal LGBT eles vão exatamente em casas LGBT, então eles desconhecem isso. Mas casal LGBT também tem faz troca de casal. Eles também são um casal, então Sim. existe também isso. Então tem a, a maioria dos homens é, do, do, do mundo, do, mundo é, é, do swing são bi. Sim. Então vai acontecer, mesmo se tiver uma troca, é, ou as meninas também são bi. Então. Uhum. Cara, é independente do casal que vai também, isso é bem legal. E pra mudar aqui só um pouquinho mesmo o claro. rumo, é... eu queria saber como que vocês começaram a... a engrenar dentro do relacionamento de vocês a parte fetiches mesmo, assim, porque começou através do sexo. Sim. Mas e os fetiches? Ele entrou então, como? A, a gente não tem fetiche, a gente tem fantasia. Fantasia, é. é. tá. A gente não tem algo empregado no nosso sexo que, tipo, a gente tem que ter isso todo dia. Não rola os chicotinhos, rola. Quem é mais a parte dominante ou não tem? Eu é sou mais ele. Ela, eu, eu ela é suíte, mas comigo ela é só sub. É, eu, eu, eu tenho o suíte, ele é os dois. Ele é os dois. Eu tanto, eu sou submissa, eu só sou submissa dele. Na verdade, e eu sou dominadora com outros homens ou com outras mulheres que são submissas. Então eu consigo ter as duas partes, é, então. Você tem um perfil dos dois mesmo. Sim, sim, então quando ele e eu só sou submissa dele, uhum. dele. E eu adoro ser submissa dele, só que quando eu sou dominadora também, eu adoro. Então eu realmente sou. Eu já fiz até aquele teste gigantesco de BDSM <laughs> que tem também na internet, vocês não sabem, tem na internet para saber se é ou não. É, você faz okay. e eu tô 100% suíte. switch. E aí, nessa situação, tanto do canal, a gente começou a conhecer muita gente em todos os meios. É. Dentre esses meios, a gente teve o prazer absurdo de, de conhecer a Madame Dubá, a Versiva, Mahara... É, Lohan, a Perciva é a hard das cordas. É, né? ela que faz o bolo. é perfeita na técnica de shibari Nossa, eu, eu até, eu quero pedir pra vocês me apresentar ela. Ah, Quer dizer, vai amar. eu quero aprender. Aí, ah, tá então uma coisa mas que... Mas você vai adorar ela. Pra você ver que tem uma coisa que eu com anos de fetiche, eu ainda não sei. Você porque viu? eu amarrar, eu pego amarrar de qualquer jeito porque é pra você não sair tem mesmo, técnica, mas eu dou, é, não, Mas tem, tem as técnicas. Tem, é que O nó fica bem bonito, uhum. tem, a, tem o modo certo pra você não pegar o músculo tem errado. Tudo. Tem tudo, para Pra você não interromper as veias do uhum. sangue. Então, tem todo um modo certo. Tem né? até o modo de segurança dentro Sim. do Shibari, que é um outro curso. E, e nessa situação, a gente acabou conhecendo todos esses meios e a gente sempre gostou de experimentar tudo. A gente costuma dizer que, por incrível que pareça, o sexo que a gente mais gosta entre os dois é aquele papai e mamãe. É sério? Foi levinho, maravilhoso, e devagar. devagarzinho. Tá de brincadeira. Sentindo pele, sentindo cheiro com Suor. Um toque. Preliminar de 15, 30, 40 minutos só na preliminar, Penetração brincando. é quase pouco, assim, é bem pouco. Depois entra pra penetração. É. A gente ama fazer esse tipo de sexo. Só que a gente não Tô se passada, mantém. gente. Não, mas é mas o que ele. Gente... Eu jurava que era tipo ele pegando o pescocinho não, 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 dela, então, dá de uma então, é. Deixa, deixa. Gente, é. vocês estão curiosos com esse casal? Manda, por favor, aí alguns comentários. Pergunto, pergunto Esse é o que a gente mais gosta na intimidade do casal. É. No entanto, a gente costuma dizer que o nosso sexo, ele muda a cada sexo. É. Nossa. Por quê? Porque é a gente experimenta de tudo. É. Uhum. Então a assim, é muito tem aberto. dia que eu olho pra cara dela, ela me surpreende com uma lingerie. A minha cama, ela é king. E no pé da cama... Tem é, lá, parada lá pra amarrar. Lá. Umas cordas pra amarrar. Eu já Aí deixo eu fico... pra debaixo da cama, escondidinho. Safadinho. Tem um dia que eu cato, amarro ela inteiro, põe a bolinha na boca, chicoteio. A gente tem tudo. A gente pescoço, tem corda chonking. também, a gente tem isso este... aqui. A gente ah, tem, o, tem o hardness também. Sim, a então a gente varia. vai mudando. Tem dia que a gente faz, como a gente grava muita cena, tem dia que a gente faz aquele batestaca do pornô, aquela situação mais pegada forte, tem dia de pegada mais leve, tem dia que a gente explora fetiche, tem Usa dia Usa só que brinquedos. Eu beijo o pé dela, chupo o pé dela. Ah, mas pô, Imeros, você se considera um podólatra? Cara, não, eu me descobri na seguinte situação, é... Eu percebi que a minha parceira sente prazer com alguém chupando o ah, pé dela. Gente, vocês estão ouvindo isso que ele tá falando? Porque é muito Sim. importante. que assim, eu falo aqui no canal que, independente de você ser podólatra ou não, é para você saber que a mulher é dos pés à cabeça. Sim. Total. total. Sem e, e, e o pé faz Tal. parte. E só o fato de você dar prazer para sua parceira, independente de você ser podólatra ou não, você tá se dispondo a dar o prazer para sua parceira. E é ele, disso que eu tô falando, né? minha galera. E o prazer é seu, porque assim. E ele vê aí, muito. É. Ele vê muito isso. É, o que isso acontece é, é, eu acredito que se eu fosse me considerar um podólatra, eu teria a citação só em beijar os pés dela ou fazer uma massagem só no toque no pé. Eu focaria é. no pé. isso uhum. a gente se caracteriza um podólatra, Sim. né? Eu, acho. eu não tenho tesão no pé dela. Eu acho o pé dela linda. Não, pezinho o tesão 34, é dar tesão pra ela, dar o um prazer pra ela. Só que beijar o pé dela, olhando pra cara dela sentindo prazer, só o pé, se eu ficar ali, eu não tô tendo tesão nenhum. Mas como eu tô vendo o tesão no rosto dela, isso me dá tesão. Então é o rosto dela que me dá tesão, é o prazer que eu tô gerando, é ela que me dá o tesão, não só o pé. É, é então, no geral, assim, na tem verdade. tem que ser explorado Sim. o que satisfaz a sua parceira ou parceiro da melhor forma. E Cês tem meninas junto, podólatras também, já conheci meninas que chupa e beijam o pé do namorado. Cheiro, o tem, tem também, tem, tem, tem as meninas. Tem. E não tem problema. Pô, pede se você gosta, igual ele fala. Nenhum. Se você não fala, se você não tem essa comunicação com seu namorado, com quem que você vai ter? Comece por aí. Você e mina. Se você o seu, é. O seu, que eu costumo dizer, você acaba minando o seu próprio relacionamento. É. Às vezes você tem um relacionamento de três, quatro anos. Que é super promissor. E você adoraria dividir isso com essa parceira, mas você tem tanta vergonha daquilo. Você gostaria uhum. de ser dominado, mas você tem vergonha de falar que você seria sub de uma mulher. Então eu não vou falar. Ela vai pensar que eu sou menos homem porque eu sou submisso a ela. Mesmo. E aí você não compactua, não conversa com a sua parceira. Uhum. A primeira mulher que aparecer com um ar de dominante, você vai ele acabar vai minando o teu relacionamento. talvez vezes a sua própria parceira poderia fazer isso e seria maravilhoso, Sim. porque vocês são cúmplices, são parceiros. E você acaba encontrando isso em outra mulher. É. Ou vice-versa, tá, gente? Você pode eu vou te dar um exemplo. É, eu conheço um casal de amigos, hoje em dia eles já se dão super bem, mas no início de relacionamento ele tinha esse preconceito dentro dele, e ele não contava, ele chegou a procurar fora, traiu, ela perdoou, só que nesse perdoar, aí ele descobriu que ela era dome. Aí, aí... Nenhum contou pro outro. Olha... É então, tem que é. contar. É Mas eu, lugar, acho que assim. eu acho que é o mínimo. Tinha é. que conversar. Eu acho que a gente prega muito que eu acho que todo relacionamento, ele vai ser muito duradouro. Sim, tem vários relacionamentos que podem ser duradouros. Uhum. Se você tiver o um mínimo de, de companheirismo com seu parceiro e é. contar o que você sente, que você deixa de sentir. Eu acho que é o, é o mínimo. Eu falo, se a pessoa me procurar pra já querer transar comigo é, de vai cara... Vai tomar um belo não no meio da vai cara. vai tomar um mínimo um tapa na cara. Não porque... É? Comigo não rola o sexo se não tiver o fetiche. Sim. É impossível rolar o sexo. Ah, então a penetração. você é total fetista. Eu sou é. total fetista. É, então não tem como uh, eu me encantar se não, tá se não do meu tiver meio. o fetiche. Então é. principalmente a podolatria que é a Parte que mais me aguça mesmo, que me dá mais tesão. Então, se mas é não de você houver, fazer em alguém ou de não, receber? de eu receber. Ah, tá. A boca no meu pé é algo que me dá muito tesão. Mas Legal. não é só uma boca simples, tem que saber beijar o meu pé. Tem que pé. ser a boca. É, tem que mais ou menos fazer o oral no meu pé, Exato. entendeu? É, beijar com vontade. Eu <laughs> é. costumo é. dizer, amiguinho, vai chupar uma pepeca, cara? Vai com <laughs> vontade, meu parceiro. Então, Para de Comigo é. não vai rolar o sexo se não houver pelo menos a podolatria. Isso é fato. Não tem como. Nem Ninguém vai procurar a Karina Cruel pra transar. Sim, sim, sim. ninguém. As pessoas que me procuram ou me procuram para querer apanhar. Eu fiquei com ciúme, Ah, com que... ciúme, nosso convidado ficou absurdo. com ciúme, o copo dele ficou vazio. O meu copo tá mais bonito que o. <laughs> o copo do convidado ficou vazio. Aproveitando essa, deixa, as dúvidas estão chegando para o casal. Manda bala. E o pessoal quer saber: um casal liberal, um casal bonito, um casal falante, mas qual que é o limite? O limite. Tudo tem um limite. Tem. Temos qual que é o limite, limite, temos regras. É, qualquer é, E também conversamos toda vez, mesmo com as regras é, colocadas, a gente conversa em todo rolê. É, também é o principal. A gente vai. Porque cada rolê ah, é um isso rolê. É bom, isso é bom. Cada sim, rolê é uma coisa sim. que e vai senão acontecer. Senão pula o limite, passa o desrespeito, acabou, já, né? Acabou, né? Acabou ali a sua noite acabou, acabou ali uma. também. É. Quer falar, Matan? Pode ser. É, a gente é um casal liberal. E pra gente, o, o limite ele é sempre estipulado na conversa ou, ou na, na, na no consenso. Então, assim, a gente não pega ninguém estando separado. Normalmente a gente pega junto. Uhum. Por isso que não é aberto. Se fosse aberto, seria. Sim. Por isso que é só mas, geral. A gente tem a liberdade de falar um com o outro. Então, se ela tiver num rolê, pode acontecer. Ela gosta muito mais de mulher, ela não tá pegando caras, mas pode um cara despertar. O tesão nela. Ela tem total liberdade de chegar para mim e falar, amor, putz, eu fiquei... Tentado aquele cara aqui. Mas que acha? em quase um ano isso aconteceu tipo duas vezes. Uhum. E ele sabe, eu contei é, pra ele. Aconteceu ele viu. uma vez com um cara que puta que raiva. <laughs> foi o dia que ele teve mais ciúmes. Nossa, ah, mas também eu falo, velho. É, mas. Se vier se, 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 se heterossexualidade desse uma então, balançadinha, tava eu dando pro cara. Ah, mas muito, é difícil mesmo uma, você trabalhar psicológico. foi. Não, isso aumentos, cara? Esse rolê a gente tava na, na, na Spice Club. Aí eu comecei a falar de negócios com outro cara, conversando falando de empresa né? desenrolando aí um cara 1,88 de altura uhum. inteiro riscado cara mais de coroa, barbado eu barba gosto, feita eu tenho esse médico mal também eu gosto de médio riscadinho que... mas falava bem educado começou a conversar com ela eu, eu olhava pro lado, sabe aquela situação de assim... <laughs> eu sei os trajetos que ela faz quando ela está interessada. Então, ela olhava para ele, passava a mão no cabelo e fazia... <laughs> <igual a amigadinha. risos> é, é o clássico, conta. né? Escoleta. E da... ele conversando <laughs> lá e eu olhando. Eu ele conversando com o cara e ele mesmo, aqui, né? ó. É. <laughs> e ele aqui, assim, ó. Eu, eu vi até umas duas vezes que ele estava conversando <laughs> no meio de um assunto. Ele se perdeu no que ele estava falando, porque ele ficou olhando tanto assim que ele... É, o que, que eu tava falando mesmo? <laughs> é, tava... Mas assim, é, voltando só pelo fato do limite. É, o limite pra gente é basicamente o respeito um com o outro e conversar a respeito de tudo que vai rolar. Então, assim, tem, tem vezes que a gente sai pra rolê e a gente fala, antes de ir pro rolê, fala, hoje tá fechado? Tá hoje fechado. Tá como? Hoje é. não vamos pegar ninguém. Tá bom, então tá fechado, tá definido. Se despertar um interesse, um pode falar com o outro. Sim. Se não mantendo fechado. Tem é. dia que a gente sai e fala nossa hoje eu tô afim de pegar umas menininhas hoje eu tô afim de fazer um swing é tudo conversado o que a gente preza para que esse limite não seja quebrado é honestidade. É, entendeu? Então se assim. Se acontecer alguma coisa durante o rolê também que às vezes não pode ali... acontecer. Pode. O Sim. ideal é você ter essa transparência com teu parceiro ou parceira porque você nunca vai ter uma quebra de confiança se tudo estiver alinhado. Viu, galerinha? Eu acho que vocês devem pegar esse casal como o exemplo de vida mesmo, porque você conversar com o seu parceiro, com a sua parceira, sobre coisas que você gosta, sobre o que você aceita, o que você não aceita, como eles falaram, até mesmo numa balada, ah, vamos conversar o que vai rolar, o que não. E vocês jogarem abertamente, né? E vocês também podem incluir as coisas que vocês gostam. Então, ou seja, quando você conversa eu acho que o relacionamento ele caminha muito melhor muito, muito cara, melhor acho que e é com, é muito como a própria Cudice, o ciúme ele existe a ah, realidade e é, ele é. sempre vai estar presente a realidade é você conseguir entender aonde é, isso é algo seu uhum. que está tendo ciúme e você tem que lidar uhum. e a tua parceira não tem culpa mas eu acho que o ciúme quando ele existe o fazer pelas costas, ele atrapalha bastante, Sim. porque aí já é uma traição mesmo. Sim. Agora, quando existe um, uma conversa, um consensual, é, no qual você tá indo, ah, vamos para uma balada, o que rolar ali é, rolou pra gente curtir, eu acho que o ciúme, ele, ele fica um fica, pouquinho de lado fica, mesmo, fica, né? Fica. Quando, porque quando a gente sai e fala, tá liberado? Fica a maturidade Cara, mesmo, assim, é. não, tá tudo aceito. É, aí é, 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 a questão, se a gente sai, por exemplo, e fala assim, olha, tá liberado. A partir do momento que eu falei assim, olha, tá liberada. Quer ficar com aquele cara? Pode ficar. E ela ficou... Se eu tô tendo um ciúme, o que eu tenho que enfiar na minha cabeça, já aconteceu de eu pegar e falar para ela, é assim. Ela, o que, que você tem? Eu putz... Aconteceu, você ficou, eu fiquei meio chateado, mas eu tô lidando, não esquenta a cabeça, o problema é meu. Uhum. Por quê? Porque eu, ela não fez nada de errado. Eu autorizei, eu conversei, tava tudo conversado. É. Não tem por que ela se sentir mal por algo que estava conversado. Uhum. Quem tem que lidar com aquilo é você. sou eu. Exatamente. E aí é você identificar isso dentro de você e falar assim, poxa por que, que eu tô sentindo isso, saca? Porque mas, tô é, mas é natural, porque você gosta da parceira. Sim, sim você é. Gosta, é. Diferente seria se você, ah, tô nem aí, vai lá, fica. Ai, não sei aí aí ela não rolou não não. o sentimento, então. É, entendeu? Tá porque a gente, a gente se ama muito, pra caralho, e a gente gosta de... O sexo pra gente é um ato, cara. Uhum. A gente consegue separar bem o ato do nosso, do nosso amor. O, o meu sexo com ela nunca, nunca vai mudar. ser o sexo que a gente faz numa homenagem, que a gente faz com parceiras diferentes. Não, mas não tem como, mesmo. Não tem, é. Não muda, e vai não. ser uma diversão, vai ser aquele Dia e acabou. O outro dia a gente tá junto de novo, trabalhando de novo. E é isso que vai, vai importar no seu sim. relacionamento, não um ato sexual. E qualquer um dos dois tem o um direito ao veto. Sim, Já sim. aconteceu, por exemplo, a gente fazer uma homenagem com uma menina e a menina vim com um papo na sequência da homenagem falando assim: nossa, o relacionamento de vocês é tão gostoso. Nossa, eu buscava um relacionamento assim. E aí a, ela sair do quarto e a menina começar a dar a entender que queria eu, só para ela. É. Então, mas esse é o risco do de quando você vai fazer, é, tem de você risco. incluir uma pessoa Sim. no relacionamento, tanto Sempre um homem dá risco. de cima de você, quanto uma mulher dá de cima de você. Isso por isso que o alinhamento... Pode acontecer. Muito, pode. Por isso que o alinhamento é muito importante. Sim. Porque eu confio de olho fechado, se ele tá com uma outra menina, mesmo ela fazendo isso, eu confio que ele vai uhum. brecar a menina, ele vai falar assim, não, espera. Que às eu... vezes, ó, por exemplo, somos amigas. Aí você me chamou para fazer algo aqui entre nós. Eu posso furar seu olho e querer claro. dar de cima do seu homem. Ixi, Entendeu? Isso Existe isso em mas, relacionamentos. Então caramba. você fica com o pé atrás de, pô, eu tô afim de realizar esse tipo de fantasia, mas será? E se depois a mina procurar o meu homem? Pode por procurar isso, depois. Por isso que a mulher, ela principalmente, ela tem que estar tá muito autoconfiante com ela uhum. mesma e com o relacionamento. Se os dois estiverem mal das pernas, ou é. acabaram de ter uma treta e vai tentar fazer homenagem ou abrir o um relacionamento, vão se eu ferrar. Fiz, eu fiz uma vez com meu namorado, eu achei super da hora. Ele gostou, mas ele falou, ah, eu prefiro só você. Mas é pelo menos curtimos a experiência, é, né? É, também Olha, faz pena isso. Eu já fui, eu já, eu já, antes dele, eu era bastante single. E eu já saí com alguns casais iniciantes. Ela tinha no Tinder também, o namoradinha é. de casal. Eu era, era eu fui. Da <risos> da <risos> <segunda> namorada <laughs> de, de casal. Eu adorava, porque eu não, como eu, eu gostava, eu sempre gostei mais de mulher do que de homem. Então, quando a gente conversava, assim, quando eu era namoradinha, eu mais ficava com a menina, tipo, o meu, o meu foco era ela. Então, ele ia comer ela e eu ia colocar ela no máximo do tesão que eu pudesse, chupar, beijar, qualquer coisa, né, então eu achava esse negócio muito legal, e casais iniciais era legal, porque às vezes eu me sentia, porra, muito bem, porque eu, eu elevei o relacionamento deles uhum. com o sexo, porque eu cheguei lá, eu, falei, eu, eu não vou chegar numa menina, num casal e vou já dar atenção pro cara, eu, né, eu como eu já gosto mais dela, eu falo, oi, tudo bem, e aí? <laughs> tá isso, já fico não. com a menina uhum. e cara, eu vou ficar aqui na orelha dela você é mó gostosa, você é linda, para fica de boa, tá tranquilo e aí a pessoa vai se, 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 se deixando se permitindo então você leva, você traz um enredo, é isso? como assim? quando você era ah. namoradinha você que trazia o enredo tudo é, no, eu, normalmente, normalmente eu é comandava a, ali. para esses menagens ou situações do tipo, normalmente quem conduz é a mulher. É a mulher. É. E no como o usa. casal era iniciante, eles estavam perdidos, né? Eles estavam tentando. Já teve, já teve casos também que deu muito ruim. Já cara. porque eu tava Mas no, no meio do motel os dois, para pra cara do outro, Sultou. ela ficou putaça de ciúmes, e eu mesmo assim eu li, fazendo o mesmo caminho que eu já fazia de estar sempre mais atenção para ela, só que o cara ficou muito vidrado em mim e ele queria hum. transar até tipo de madrugada, e ela falou assim, cara, você não transa assim comigo. E aí e aí, aí, bate como é que faz? aí bateu torto. Bateu só que o tor a culpa não foi minha. Claro. Foi do cara. E aí ela falou: não, vamos embora. E aí foi horrível. Eu nunca mais fiquei sabendo. Acho que eles até terminaram. <laughs> mas é isso que eu falo, cara. Se você for, vá sabendo o que vai acontecer. Vá, vá conversado com o, seu, com o seu parceiro. Porque pode acontecer uma coisa é dessa. E se acontecer, de... o que, é que você vai fazer? Boa. Pode acontecer. É, mas na verdade, assim, eu no meu caso, eu sou muito segura. E eu sempre pensei assim: é. ah, se ele der mancada comigo, que vai sair perdendo é é ele. ele. Exatamente. Por isso eu. que é a mulher correto. tem que ser segura. De si. É de saber que Ela quem vai também poderosa, poder de ele vai sair perdendo. Que... Porque é? assim, a partir do momento que você tá num relacionamento no qual você tá dando a chance da pessoa ficar se... com uma outra pessoa. E ser totalmente <laughs> confiante uma na outra. É. E ainda assim, se a pessoa cagar... dá mancada com você, quem ah. se ferrar ele, não, não, é ele. Porque aonde é... que ele vai encontrar outro mulherão desse. Não, você só vai saber. Só... Tchau, é. meu amigo. Um muito Beijo, é. nem me liga. É? Tchau, <laughs> obrigado. Um conceito que a gente costuma colocar é tirar um pouquinho dessa ideia de que óbvio, né? Explorar a sexualidade ou fetiches ou coisas novas pode muito mais melhorar a libido e você salvar o teu relacionamento dessa forma. Sim. Mas para swing, menage, qualquer coisa que envolva um terceiro, ele não salva casamento, não. ele não salva uhum. relacionamento. Se tá mal das pernas, a não ser que você tenha a ideia de eu quero experimentar isso e eu vou botar em risco mesmo, não faz. Faz quando você é. tá bem com a tua parceira. É. Porque assim, isso é algo que você escolhe fazer quando você tá seguro com a pessoa que você sim, tá. Sim. Se você tentar inserir um terceiro para salvar o relacionamento ou para despertar a libido, você tá minando o teu próprio relacionamento. E outra, a, gente, a gente. A gente nem faz tanto assim homenagem. Sim. A gente é tão liberal ah, que às vezes a gente nem, tipo, mais. a gente vai nas baladas assim tem um monte de menina gostosa. Nossa, a gente cansa. É, é, é incrível que é, a gente é. dá risada, a gente olha um pra cara outro e fala, não, não, não. Ah, não, tô suave Imagina não. eu, nesse tipo de tentar conquistar alguém. Ah, eu gosto de bater em pessoas. Ah, e <laughs> não, é, eu não é vou um conquistar ninguém. É um pouquinho mais difícil, concordo. É muito mais difícil porque eu não consigo chamar, tipo, ah, um homem ou uma mulher pra transar. Eu quero chamar pra fazer fetiche. Você já teve mulheres... É, para relacionamento assim. não mas eu, eu gosto dos dois tá? eu para ser submisso para mim não importa o sexo tá, porque a genital acho. não difere nada o que importa para mim é a entrega também acho. então é, mas eu acho mais depende do que eu vou praticar porque se é algo hard eu gosto mais do homem Tá. como submissão aguenta mais também né é. agora <laughs> se algo mais para puxado pro é, lésbico mesmo sim mulher não tem como uma coisa mais tipo um beijo a, um oral então eu acho que fica mais bonito a dominação você já mulher, dominou um casal mulher. já e foi legal já foi cara super legal. tem um tem um casal doido eles são da Europa eles falou que tá vindo aqui pro Brasil no final do ano e ele tá doido, doido, querendo que eu e ele coma é a mulher dele. Ele fala, nossa, vai. Não, e é o do casal. Pé? É, do pé. Nossa, esse é o casal é, esse que é... eu. Tem um casalzinho legal. O casal que eu dominei foi uma coisa assim, meio trash, sabe? Foi uma coisa muito engraçada, porque ele é dominador, ela é submissa. Ah. E ele é pequenininho e ela é grandalhona. Poxa, que É, é, é totalmente o oposto, Deixa assim. Eu tá o seu, mozão. Ele é muito miudinho mesmo e ela é grandona. E aí ele queria que eu batesse nela, que eu dominasse ela, mas com um spank mesmo, né? De bater, pisar, chutar, várias coisas hard e quanto mais eu batia nela pessoalmente ele ficava ele vidrando citado. do fundo assim você percebia que a pessoa estava citada mesmo adora, ali voyeur sabe que é, voyeur, é que é corninho, eles eu fiz eu fiz com vários casais já algumas coisas tudo gringo assim uhum. e a gente tá entrando nisso é, aí a agora gente costuma explorar tudo que dá vontade a gente fala assim, ah, vamos, Ai, vou vamos fazer. Disso, se der né? ruim vamos fazer algo diferente tal e aí, a gente começou aí, né? Convivendo com as dominatrizes <laughs> e tudo mais, a gente começou a ver o nicho do cookie-hold, né? Uhum. Ah. Eu não tenho vontade de ser o corninho, mas de ser o comedor, eu toparia fácil. E ela também. A gente falou, pô, por que não comer uma casada os dois? Ué. Né? Claro. Vamos fazer. Né? E a gente recebeu uma proposta que, assim, tá em análise ainda, porque é meio complicado. Que aí o cara pegou e falou: falou, olha, eu tô louco pra que vocês transem com a minha mulher. Falei, não, beleza, é. tranquilo. Aí ele só perguntar uma coisa pra você, Meros Quanto que você calça? <laughs> aí, eu falei, 40. Ah, tem outro, não é só esse do pé, não. Tem mais um casal. Não, não. Aí, não falou, agora assim, que eu lembrei desse daí. Não, eu quero que você transe com a minha mulher, junto com a espuleta. Que você me humilhe. <laughs> minha única exigência que eu gostaria é, enquanto pé. você faz isso, eu quero estar chupando o seu pé. <laughs> falei, e então, parceiro, dá, dá, dá pra tentar? É, vai tudo. ser a sessão. A ideia é a sessão paga, calma é, aí. É, dá pra tentar, dá pra tentar. Mas eu não garanto minha ereção no meio do rolê. Porque se eu olhar pra baixo, tiver um cara chupando meu pé enquanto eu tô transando. É só não olhar. É. Eu vou fazer um. Não, a intenção é humilhar o, o cara, né? Ele não tem contato, ele não vai ter contato é, nem não. comigo, nem com ele. Uhum. O cara, ele realmente vai entregar a mulher e a gente realmente vai fazer o que a gente quiser com ela. E os caras adoram, cara. E e ele você vai ser. Ficar... provavelmente vai colocar a cinta pra comer. Ah, é isso? Ele e ela também, se ele quiser, fim. Eu vou dar Ai, tapa na cara dos, era, dos dois, dos dois? Adoro, não, mentira. Só dele, cuspir na cara, tudo. A humilhação completa. Ele vai receber tanto minha quanto dele. Xingamentos também, que é a, é a psicológica e tanto a física, é a humilhação, né? E, a, e ela é só carinho, só beijinho. Se ela gostar de uns tapinhos, vai receber. Mas eu vou comer? Ele vai comer? Não vai beijar? Não vai chupar? E ele só vai assistir. <laughs> faz, faz sim. É uma experiência e é, tudo a gente tem que tentar, né? Não, é. lógico. Se der ruim, vai dar ruim uma vez, né? A, agora sim, em relação ao canal que vocês estão. Vocês estão iniciando ele? Derrubaram, é isso? Tinha Não, um? A é, o da Twitch TV, ele já tá há 10 meses, mas a Twitch TV ela tem um, um padrão aonde os vídeos que a gente posta, eles ficam 14 dias. Depois dos 14 dias ele sai da timeline, ele uhum. não fica postado direto É, o Twitch é ruim porque a gente. E o do YouTube, a gente veio agora, a gente tá postando as lives retroativas da Twitch TV que já foram gravadas e tudo mais. Uhum. E vamos começar a alimentar o canal do YouTube com as lives novas também e com outros conteúdos que estão por vir por aí. É que a gente não consegue dar conta de tudo, a gente tem várias plataformas, Sim, né? Então, é porque difícil. assim, o nome Meros Games é um, é, são uns conteúdos e a Espoleta são outros conteúdos e são sites diferenciados e propostas diferenciadas. Só que só é nós dois para apresentar, para fazer. Mas em cada um, um que vocês criam, você pode linkar o seu Sim. e mais o seu. claro, claro, eu linko, que só que a proposta é diferente, a Espoleta... Ela já, tem, ela já tem os clientes dela. Ela já tem um, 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 um ramo ali, sei lá como fala, um, um nicho, né? Já uhum. tem um, um, uma, uma gama ali de pessoas. E ele tá entrando com outras coisas, com outra proposta, né? Sim, e o pessoal quer saber Meros. Por que Meros Games? Você é gamer? Porque eu sou. A dos gente dos é gamer também. eu sempre fui geek, Agora né? Eu, eu sempre tive adulto. essa ideia. É da Sony ou Xbox? <laughs> e Vamos saber. Eu, tudo. Sou tudo. eu sou tem sonista. Eu sou é. sonista. Mas assim. <laughs> Ai, não, se pudesse, teria os três. Teria os quatro. Teria o PC, o Switch, o Xbox e, e, ah, bonita, e o Playstation. Gostosa, linda. É, ah. Mas aí veio a ideia da Twitch até a gente ir rodar alguns Ai, games dentro da Twitch Ai, TV. Que Só que é. eu tô sem placa de vídeo no meu PC. Ai, e aí na hora sim. de streamar. Eu teria que capturar a tela, recompartilhar. Exige muito da minha placa de vídeo onboard. Então eu não consegui fazer. A gente transformou num podcast. Mas esse games, ele tem uma conotação de um projeto novo que eu vou estar lançando. Que é um reality show que vai sair no YouTube, a versão soft. Ah, que legal. E vai ter o reality show, a versão unrated, que vai passar no. Xvideos e no Pornhub, ah, e no OnlyFans hum. e em outras mídias também. Mas que envolve games? É, hum, é uma gamificação mais sensual. Ai, e e Meros é porque na época a gente estava buscando um nome legal pro canal, eu amo mitologia grega e eu dentro da eu mitologia é grega, Meros é o deus do sexo. Deus do sexo. Então ele é pouco <laughs> conhecido, ele é filho de Afrodite e Ares, mas ele é o deus que desperta a é. libido para poder fazer os outros transarem. Ó, oh, né? oh, e vocês têm aqui, ó, oh, tem uma pessoa, Cesar BR, tá pedindo um beijo de vocês. Ai, um Cisar, beijo, Cezinho, tá lindo. Cesar BR, Cisar Cisar BR. É nosso BR, moderador. Um beijo pra você. Ele é um dos nossos <laughs> moderadores na Twitch TV. Incrível também. Que da hora. Olha essa foto. Gente, que foto maravilhosa. Linda, né? Eu fiz Linda. uma eu fiz uns vídeos com a Lorran. Uhum. A Lorran é incrível, ela é a, é a rainha dos pezinhos. a Inara ela é mais a psicologia, é, ela é mais a psicológica, né? Nominação psicológica Fis e física, física também. É. Ela faz o Wesley. É também. E a e é, cara, ela dá é muito da hora também, eu adorei é. Essas máscaras. E a gente fez uma sessão, uma, eu tirei não foi uma foto sessão, máscara né? de cachorro, eu acho uma É. Legal. A gente fez uma filmagem também com bastante como que é o nome, amor? Eu nunca sei os nomes dos, dos negócios que a gente fez lá. Do chute no saco. Balbust, né? Bobust, pisoteamento. Eu amo f... o Balbust. É, nossa, a gente fez. Nossa, tem um Nossa, sim, então. Essa sessão aconteceu faz <laughs> duas semanas, é isso? Faz. Nossa, foi maravilhosa, gente. Mas. Aconteceu um. Pô, foi sensacional. Eu fui pra gravar e elas iam. É, Você tomou uns bombas? Não, não, ele não, só não gravou. <laughs> não Foi arrisco. os dois subs ali, ó. Gente, ó, essa aqui é orgulho meu, tá? Olha essa mulher, gente. Olha que linda essa Olha mulher. Olha essa mulher. É a primeira trans Uau. que foi no canal. Passa ela ali, é mara linda. Linda. maravilhosa. Ela divulga o Maravilhosa. A é, Marcela de move. de move. Essa daí foi Essa ela, é a Vitória né? Serra. Que também foi junto com dias também dia é atriz dia. do Câmera. É amiga, é amiga dela. dela são nossa. Uma, são Pessoal, entra na página é, Imeros Underline, né? Games. É, é Underline Games. Vocês Gaines. curtirem, né? E compartilhar com os amiguinhos aí, viu? Né? Muito linda mesmo. Nossa, ela é simpática. Demais, pra gente, boa ela pra fez caramba. um ensaio pra vocês? É isso? Não, ela, não ela foi entrevistada. Foi como, ah, como a primeira como mulher canal. Como uma primeira trans trans. Canal, a pra gente, dar uma entrevista. A gente ainda quer levar, eu vou até fazer o convite aqui, que a gente já entrou em contato, ele já falou que aceita, mas ainda não deu o retorno. É, o Atos. O Atos é um homem gay. É, o homem um gay, homem desculpa, trans. Um homem trans. É, ele é aqui de São Paulo também. A gente quer trazer também ele pra. Dar uma entrevista no nosso podcast, porque a gente quer trazer todo mundo, cara. A gente Sim, quer. É legal esse você entrar. Entra. Vocês estão basicamente com uma ideia muito parecida com a minha de todo o público. É, tudo, sei, a gente tá, quer. É, LGBT. é exatamente. Pegando o gancho do que você falou no começo, na realidade, a gente tem muito a aprender. Não importa, a gente sempre tá aprendendo. Sim, então, com certeza. Independente de qualquer coisa, eu sempre falei isso. Eu cresci é, basicamente entre meus amigos e Madame tudo mais, Bá. mas Exato. muito envolvido na comunidade LGBTQIA. Eu tinha muitos Sim. amigos que. Pô, quando eu fiquei solteiro, eu frequentava Bubu, eu frequentava o Bardagrá, que era o nosso sapatão. Uhum. Ia pra tudo quanto é balada junto com eles e amo essa, essa, essa família que eu gerei. Ah, eu também. Mas, infelizmente, porventura, eu não tinha nenhuma menina trans ou um menino trans nesse Amigo, ciclo. A gente Amigos, eu também uhum. tenho. Eu só tenho eu os. Eu tenho, eu tenho. Tem, eu tenho. Ou então já indica. Eu tenho, inclusive, o produtor, que é o, o Pedro, que ele trabalha diretamente mesmo é, com as trans. Hum, e ele é até, bom. eu acredito que ele ainda está namorando a amiga Lolo. Eu acredito hum. que ainda está namorando Legal. ela. É, e ele trabalha com esse público, então às vezes eu até indico alguma coisa pra ele. Demorou, Eu vou é muito indicar bom. pra vocês. Tá, porque, legal. porque devido a isso a gente tá passivo a cometer gafes né? A gente, como não tava fazendo parte do A gente do junto do ciclo com social, nosso chat, cara. A gente tá disposto a errar, às vezes eu vou falar algo que ofende, que não é legal, e porque eu não tenho mas essa não visão. É, porque hoje, infelizmente, é, a gente tem que ter cuidado com a língua, né? Sim. É impressionante, mas a gente tem que ter cuidado. É, é como diz, ah, você vai falar uma pessoa de cor, você não pode nem falar negro tem que falar preto É, muito, é, então, é difícil, ou seja, essa... você tem que falar você tem que ter cuidado com tudo, tudo. que você fala isso, isso, você vai cancelar eu, eu assino embaixo por opinião e por, por conhecimento de causa no sentido de ter amigos que já me deram o mesmo respaldo uhum. eu se eu fosse preto na moral eu me chama de negão porque eu acho muito mais então imponente. mas eu acho também mas, mas, tem mas gente mas assim dentro da, do, do que é o socialismo hoje a gente tem que falar é preto porque é. você vai falar negro, ah, tá errado. Moreno não pode é, também, é, eu, eu não é. tenho preconceito, eu não gosto, sobre nada mas... dentro não, de mim, eu entendo contrário. todo esse conceito, até por isso eu costumo, quando eu tenho alguma dúvida falar a respeito e conversar. Uhum. Eu moro com o David, que é um amigo meu, que é professor de canto, tá teletosíssimo. É, ele tá fazendo uma, uma peça, ele é o ele rei, rei ele leão. Mora comigo e é um negão de 1 ,96, Lindo, que mora no quarto ao lado. Também. E eu conversando com ele, eu falei, pô, eu, eu se fosse preto, eu queria ser uma de negão. É, Agora, pra também. mulher, por exemplo, eu acho muito mais gostoso falar, olha aquela preta que maravilhosa. E as pretas têm umas bundas que nem de ficar olhando. Minha. Eu acho que tudo é uma questão de como você aborda é. a eu falo, eu falo, eu queria ser pretona mesmo, sabe? Eu, eu, acho, um lindo. Corpo, eu né? acho lindo. Ainda é. mais quando é aquele azul que vem, mano, daqueles do, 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 africano que tá na França, <laughs> sabe? Que a pele Sim. brilha. Você vê umas pretas... Aquele que, mano, preto é quase surreal. azul. É, eu acho é, lindo. Da hora. Eu Pera. acho lindo. Eu queria muito ser de cor mesmo, mas, infelizmente, sou E aí a gente tenta fazer isso, levar todo, todo o nicho para lá pra gente falar sobre tudo, de sexualidade, porque todo mundo transa, né? É, e ah, o pessoal ah, quer saber aqui, as perguntas tá chegando. Você não, uhum. pessoal vocês têm bastante gente. Graças né? Deus. Deus. Não não deixar, a gente Cara, mas gente, a gente virou família. família. Né? Mas sempre, é. O pessoal quer saber aqui, todo mundo perguntando: se já teve aquele convidado que deu aquela saia justa? Que ficou climão, sabe? Cara, não. não. A gente deixa as não. pessoas. Eu acho tão que tranquilas. eles deixam tão tranquilos. É, exatamente. As, as pessoas, elas chegam um pouquinho antes também na nossa live lá na, em casa, pra né? A gente um conversa. Um pouquinho, né? Mas a gente deixa as pessoas super tranquilas. Fala o que você uhum. quiser. Vai ser um bate-papo super informal, assim. A é. gente não tenta. O trazer muita seriedade. O que eu costumo, que eu costumo assim. puxar dentro do podcast Mas, é, é não focar muito assim. na expertise da pessoa. Não é porque eu tô levando um ator pornô que eu vou só debater pornografia com a pessoa. Não, não. É, não. a gente fala no modo geral. Eu acho que é legal a gente conversar sobre vários assuntos, não é só ficar naquilo. É. É, você conhecer a pessoa. É, tem muito o que falar, não é só... Tem muita história pra contar Tem, muita é? história pra contar O pessoal tá pedindo o endereço do podcast. Tá todo mundo pedindo aqui. Isso, como passa, é... passa do canal de o vocês. É... O As lives... A, a, a nossa live funciona da seguinte forma. Ela roda na Twitch TV de segunda, quarta e quinta. Sempre às oito e meia da noite a gente entra ao vivo. De segunda-feira. a começa as músicas. Isso, 8h20 abre com a música de abertura, 8h30 a gente entra no ao vivo. A, até porque a gente até fazer é, uma arte. A gente vai falar que, também da música do que canal. Que a música, passa duas Nossa, músicas. Nossa, <laughs> gente, a música de vocês, ela é maravilhosa. Eu é queria cantar o trechinho Ele até soltar, eu. É, é legal. Não, minha voz tinha muito autotune nessa é. brincadeira. Eu não quero <laughs> me lançar no trap, era uma música pro canal, gente. Foi duas, ai, mas ai, a música é perfeita. Aí é, assim, começam três músicas que iniciam, né? Das 8h20 até as 8h30 são três músicas que tocam. Duas é a música autoral de um amigo nosso que. Que Bar, se Incrível, sigam também que as músicas dele é incrível. E aí ele cedeu essas duas com direito autoral para nós, pra gente abrir. E a última é a, é é a, a nossa, que a, que a gente comprou. fez nossa, e a gente cante Então se inscreve no canal. É, assim, é gente, muito legal! Tá né? gostosinha. É perfeito, é perfeito. É. A gente faz a live de segunda, quarta e quinta, sendo que segunda-feira a ideia é um bate-papo informal com o chat, a gente quer saber sobre aventuras, sobre o que eles passaram no final de semana, contar o que a gente fez, como que a gente fez durante o final de semana, e é um bate-papo meio umas putaria, que sem é tema, aleatório, né? Então a gente troca uma ideia com o pessoal do chat de segunda-feira. É. De vez em quando a gente escolhe um tema mediante as dúvidas que forem geradas pra gente de fazer uma dissertação em cima dele na quarta-feira. Quarta-feira a gente rola a live dos patrocinadores. Então a gente conversa sobre esse tema que foi escolhido, tirando dúvidas como pompoarismo, BDSM, Shibari, debatendo algum tema que a gente acha interessante. E como a gente tem os patrocinadores de sec, com o quesito Sex Shop, né? A gente tem aí a Miami Sex Toys, que é a patrocinadora oficial do canal. Hum, a Mai, ela manda itens Linda, maravilhosos gostoso. pra gente. Nossa, tem um, e a gente um, faz um armário, cara, na quarta-feira. Chega na quarta-feira, normalmente tem algum sorteio de algum item de sex shop. Dá pra você ganhar aí um dá vibrador. Dá pra você ganhar várias um coisas, um viu? É, um gel, qualquer, Tudo, Tem alguns um outros parceiros coisa. que estão entrando agora também. Como aí tem que se Land, inscrever pra Design participar Ride. do concurso. É. Sim. E na quinta-feira, a gente roda a live no estilo podcast. Que aí eu trago algum convidado ou convidada não necessariamente do ramo, mas que tem algo a acrescentar Sim, ou a que, dizer. que, que fale abertamente sobre sexo. E trocar ideia com a gente. Eu tô até com um projeto de trazer algumas pessoas que são da mídia, que não são do mundo Sim. liberal, ou do fetista ou do porno, para conversar sobre sexualidade. É, uhum. porque até agora foi pessoas que... Que estão abertas a, né? É, que estão trabalhando, tra ou que trabalham com conteúdo, ou que já teve algum contato com conteúdo, ou com pornô, ah, mas ou com repente, um relacionamento aberto. vocês aberta. podem chamar, é que nem eu falo, até uma dona de casa para você chegar. Exato. E já tem algum tem alguma coisa assim? Não, então, antes se eu... chegar... Ah, não, sim, não, entendi, te... entendi, entendi, entendi. Na perguntinha. É, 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 perguntando entendi. pra própria dona é, de casa, entendeu? Você já, já fez homenagem? qualquer pessoa. Qualquer pessoa, aí a gente queria trazer esse tipo de pessoa para falar o essa opinião também. Em suma, seria isso, né? A, a parte do, da Emeros Games é, na e Twitch é tudo TV. Tudo o mesmo nome. E o seu, espuleta, passa o seu que o pessoal tá pedindo. Tá, também. é tudo Emeros Games. Você vai procurar Twitch TV, Emeros Games, o YouTube é Emerus Games e o meu é sempre Espoleta. Twitter, Espoleta. É que a gente que trabalha com conteúdo, sempre tem aquele negócio, é douban e de cair conta, né? Eu já, hum. eu já perdi uma conta de 22 mil seguidores. Nossa. E agora eu tô, tô Ai, chegando. Fala, é, é tô chegando nos 35 agora. É, mas eu tenho um morro de medo de perder minha conta. No meu puta, caso. eu chorei, cara. Eu sou a que abusa mesmo da pessoa mostrando os pés. É impressionante. É, <risos> aí, <risos> aí, o eu só a puta é, dos pés. Aí tem que digitar inteiro, mas é muito fácil. É espuleta, sempre com U, E, com S, com ES também, que tem gente que escreve S e. Espoleta, sim, ah, é. Ah, é, é, né? É Espoleta1, é. é Twitter, Espoleta01, e tudo que você for procurar, você colocar no Google, espuleta já vai aparecer o meu nome. você colocar lá no canal HubHub, você vai achar. HubHub, é. 00, no XVidros também, no é. XVidros a gente lançou o Games com no... uma nova proposta é. Mas no Instagram tem o um link na bio? Que vai direto pra todos os links Todos os links que é oficial e que a gente trabalha Fica lá no Instagram também No Instagram é nosso portfólio assim, E oficial. será que esse, canal, esse casal Que é bem liberal assim Será que aceita, o homem aceita A gente colocar o pezinho da nossa convidada Aqui na mesa? esses podotras Eles precisam fica, ver esse fica pezinho Fica a dica, tá galera? Não sou nem eu que tenho que aceitar Se ela quiser o pé dela Karina, seu público agradece <laughs> Ah, meu público agradece pra ver esse pezinho Gente, o um pezinho 34 não, a lindo, lindo, tira tira tira. Ah, tira pai, des... ah lá, é, tem que tirar o sapato com essa olhinha. Ai, meu pai... Ela fica andando com o Tem que tirar, né? Tem que fazer. Não, não. Ele eu passa creme no meu pé. Ah, pessoal, pé. eu não vou garantir que eu vou tirar. Eu, sou, assim, eu estou aqui, meio desconfortável de sainha hoje. Vou mostrar meu fundilho. Bem de filho, que eu vim de, tô de tô Não dá muito assim. Oh, eu tô de bota. bota é Quem quiser, lambe minha bota hoje. Uma bota... Isso aqui, ó, dá enfim, na boca, ó. Esse salto fino aqui também, ó. Porque eu hoje, se eu ficar com o pezinho aqui, vocês vão ver, o fundilho. E eles nem vão gostar, né? Nem vão gostar. Imagina. imagina. Fica mais confortável. Ah, um seu pezinho, pezinho é lindo. Petit é um lindo. Pezinho é 34, lindo. Esse 34. 34 esse pezinho. Algumas coisas são 33, você acredita? Eu comprava sapato no modo infantil. Nossa, é um pezinho bem pequeno. Vem cá, deixa eu sentir essa textura. Vem <laughs> pertinho de mim. Só pra falar com a galerinha, porque a galerinha gosta de saber. Não, o pessoal tá indo pessoal, na Eu vou aqui. falar pra vocês como que é esse pezinho. Primeiramente. Ele é bem cheiroso, bem cuidado. Não tem chulé, tá? Então, ele é bem macio. Dá para se perceber que é bem cuidado mesmo. É, tem uma curvinha muito boa. Tem uma curvinha maravilhosa. Gente, o pé dela é muito macio. Ele é um nível carina cruel aqui, viu? <laughs> e eu tenho um problema de sudorese. Eu fiz cirurgia, mas ele soa muito meu pé. E aí, ele, por isso que ele parece que ele tá sempre. Não, mas ele, assim, ele tá, um, mas não tá um suorzinho de... aqui, mas ele não. Ah, é. leve. não, não é mas eu fiz a cirurgia e por 60%, assim, mas eu tinha, cara, de não conseguir usar sandália aberta, assim. Era, é? é muito, era muito. Sério? É. Mas é eu falar do botox. Né? É, mas Sim. ele só dura seis meses ou até um ano. Ah. Ah. Eu Coloquem fazer a língua cirurgia. pra fora. Agora, nesse momento. Fiquem de joelho. <laughs> começa dedo por dedo. Coloca, começa a lamber a, a tela da TV. <laughs> do celular eu faço isso com o submisso isso eu, é passo isso. Isso. eu faço isso não tem que fazer não, eu tenho eu tenho, assim, eu, assim. tenho eu tô com uma de ter meia. mais curtidas eu tenho, <laughs> eu tenho dois instagrams né o meu e o espoleta Fit espoleta. é Aí, lá, eu coloco bastante... Cara, ele tem mil e sei lá, 600 seguidores, mas ele é tão engajado. É o dia inteiro a gente conversando 45. comigo. E eu tô com uma meia que eu tô usando já há 15 dias, que eu não lavo. E ela, tá... ela era branca, e ela já tá quase preta. E eu ando em tudo que é <laughs> Você tanto. já vendeu acessórios? É, tipo, uma meia é, suada? É, ela que vai é ser é. vendida. Ah, eu, tenho... eu tô usando até 20 dias. Ô, Léo, ô, Léo vamos comprar a meia da Espletinha? Eu vamos. vendo tudo. Camisinha usada, meia... <laughs> aí, é, você vai ter que usar pelo suado. menos uns 15 dias... Falei é que, no mínimo 15. Essa meia eu vou vender com 20. O tá Léo, quando eu vendi a minha meia pra ele, ele, ah, eu quero meia com chulé. É. Eu tive que usar os 20 dias e explicar é. pra ele. Não, é porque eu tenho que criar o um chulé aqui. Eu Exato. Não tenho. Eu molho um pouquinho a meia e Tô vou pra fazendo academia. Teste vendo se ela tem algum chulézinho, é, alguma cócega aqui. Mas eu até ela tenho, tem, mas eu controlo. Quase. Eu Controla, controlo, né? é. Mas tique, eu tique, tenho. Tique. Na, a madame Dubá fez uma, um pouquinho. Ela me amarrou na, na, na live e fez cosquinha em mim. Eu tenho muito cliente também de axila, viu? Ah, ó. axila. Ó, nem fez da depilada. não tá cruel. Tem tesão na axila. Jura? Cara, eu já fiz live de uma hora, assim, ó, só fazendo carinho na axila. Cara eu, tenho. Também. Ah, eu já fiz assim, de fazer carinho e de cuspir. Uhum. Não, de cuspir mesmo. Uhum. E eu lambe. também. Eu, o cara queria que eu mastigasse algo e ficasse passando a sujeira aqui, assim, ó. Vale a pena pelo dinheiro. Aí você entra pro banho e você tá. Tudo não, limpa. mas ó, eu vou falar uma coisa para vocês. É, se o público do fetiche vocês não tem muito, agora vai alavancar. É, porque pode ir. eu vou estar eu adoro pra vocês. rodo. <laughs> e o legal dos fetichistas, pelo menos o meu público, é que a maioria é gringo. Muito bom. Então, ou seja, você vai começar a trabalhar eu tenho aí bastante. Ou eu, me uh -huh. <laughs> eu, bastante... eu trabalhar meu inglês, né? Teve um cara <laughs> que, que, que até perguntou. Se eu te falar que eu não falo inglês. Eu é, também é. não. Quem fala não, não, não fala. Eu tô louca pra aprender, Tudo que precisa, eu, sou eu. Eu, eu faço muito Eu consigo duolingo. entender as escritas, mas o falar é, eu tenho trava-língua, né? Eu escuto eu tenho... muito bem quando ele tá conversando, ou quando eu vejo alguma coisa. assim. eu escuto muito bem, entendo, mas eu não consigo falar. E eu tenho um pouquinho de, de uma dicção um pouco errada também. E também. Eu, não, eu tenho trava-língua. Sério. sério. É igual o igual Lanzoca, assim, <laughs> e, e, e eu sou do interior, então eu puxo muito também. Então, pra mim é difícil, porque o sotaque deles é muito leve, é igual paulista, então eu ainda puxo muito R, então eu tenho que quebrar o meu sotaque e aprender a... a... Não, mas, ó, eu trabalho público gringo e é tradutor, filho, é tradutor. Ah, coloca o tradutor, coloca o tradutor, ah, não, e negocio. Eu eu não que não... É, é assim, eu vou dizer pra você, é 2% brasileiro que eu negocio. É o resto, não, é coisa 98% brasileiro. Muito gringo. O brasileiro ele quase não compra. E o bom do gringo também. é que ele não reclama não, do valor. Você pode pôr o valor que você quiser. Porque Quando você eu falo, cobrar o valor para eles não é nada. Mas eu falo isso para as meninas, pessoalmente as que iniciam. Eu dou os sites, falo que ela, para as que não querem uhum. é, conteúdo aqui no Brasil, fala bloqueia uhum. brasileiro, porque brasileiro só é só caroço, né? Aquele vendedor que fala é só caroço mesmo, Sim. eles gostam das coisas gratuitas. E meu, investe nos gringos. Os é gringos pagam, É isso mesmo. Eles amam brasileira. Portugueses, tem um português que também que tá me assistindo. Um beijo. Tuca. É o André, hum. é, o meu, é o meu Daddy, né? Nosso daddy, é o daddy. nosso Sugar Daddy. <laughs> Beijo, André. <laughs> Sério? É, nosso Sugar daddy. Ele é um fofo, ele tá comigo também desde, desde o começo. Ele me ajuda em algumas coisas. Compra algumas roupinhas. Eu vou falar pra com mim. o Léo. Léo, se você estiver assistindo, tá, eu espero que sim, né? Eu espero é. que você esteja assistindo. Compra a meinha dela que vale a pena, viu? Ah, ele tá ele bem vai comprar tá e eu vou enviar para você o valor. Demorou. Esse pezinho lindo, maravilhoso. Uhum. Ai, que pena que estamos chegando no final. Eu quero ah, ir lá no canal de vocês também. Já tô me autoconvidando, vai Não tô sim. nem aí. Já desde o início da live. <laughs> Com certeza. Eu quero agradecer demais assim, o casal e... É, que vocês continuem dessa forma mesmo, né, dando, é, ensinando as pessoas, dando esse engajamento mesmo, porque quando você une o sexo com fetiche e tudo, você abre a mente das pessoas, quebrando o tabu a gente mesmo. Desde 2022, né? É. Essa passou. né? Eu acho que na verdade Porra. nem precisava, mais, também assim tanto dos outros está ensinando, é. mas é importante, é. sim. É, como eu digo, eu tenho muito para ensinar e eu tenho muito para aprender a também. também. A gente também e a gente aprende é, muito com isso. É que vocês isso. continuem Continue mesmo com essa ideia né que vocês continuem com essa ideia porque é maravilhoso e pessoal não esquece de seguir esse siga, esse siga, casal siga, maravilhoso siga. e dada dada do canal viu Quero oh, agradecer olha. demais é, para vocês estarem acompanhando e tudo de bom para vocês viu meus lindos um beijo para vocês seus gostosos <laughs> obrigado beijo.